Vamos renovar o ambiente, dar uma cor nova, deixar a sua casa ou escritório mais bonito. Chega de parede descascada, de cor apagada e sem graça. A R Cor Tintas tem uma infinidade de cores, texturas, grafiatos, resinas para dar aquela cara nova. Nós fabricamos a cor que desejar e também trabalhamos com outras marcas. Coral, Brasilux, Souvenir, as principais do mercado. Nós funcionamos de segunda a sexta, das 7 às 17 horas e aos sábados, das 7h30 às 11h30. Venha na R Cor Tintas e escolha a sua. Rua Terlice Maria, 1831, no Manuel Taveira. O telefone é o 3362-9563 e 999-83-4069. E bom preço em material gráfico. Do offset a livros, encadernações, banners, lonas, tudo que a sua empresa precisar. Então anota aí. Sua empresa está precisando de material gráfico de qualidade? Pol Gráfica é o nome. Atendemos pessoas físicas e jurídicas. Os melhores equipamentos para a sua impressão estão aqui. Funcionamos de segunda a sexta, das 8 às 18 horas. Serviço bem feito é aqui na Pol Gráfica. Faça o seu orçamento. Avenida Gunter Hans, 3495, aqui no Aerorancho. O telefone é o 996740523. Tá aí para você a execução do hino de Mato Grosso do Sul. Muito boa noite para você, ligado na nossa transmissão, ligado no canal do YouTube do Operário, Operário TV, youtube.com/Operário TV. Uma noite muito especial, uma noite linda mais uma vez, assim como foi no jogo do Operário na Copa do Brasil, na grande classificação
diante do Operário Paranaense, Operário de Ponta Grossa. Hoje choveu a tarde inteira, praticamente em todos os bairros de Campo Grande. E, rapaz, uma noite linda. O clima ficou bom para você, para a prática do futebol, né? Você já tem as imagens aí dos jogadores, também as imagens da comissão de arbitragem. Vai começar mais um grande jogo do Campeonato Estadual Sul-Mato-Grossense e, lógico, o Operário TV fazendo essa cobertura bacana rumo ao bicampeonato. Campeão ano passado, e a diretoria, a torcida principalmente, espera que o Operário consiga mais um título, né? O Grupo A do Operário tem a liderança do Costa Rica, invicto no campeonato. O Operário está classificado para a segunda fase aí da Copa do Brasil, vai jogar na próxima quarta-feira contra o CRB lá em Alagoas, mas hoje a caixinha que está aberta é o Campeonato Estadual Sul-Mato-Grossense. O Galo precisa de uma vitória. O Galo perdeu aí no último domingo para o Costa Rica por 3-0 e precisa de uma vitória em cima da equipe do Coxim. O Coxim também que luta pela vaga na outra fase, na fase de quartas de final do Campeonato Estadual Sul-Mato-Grossense. Você que está acompanhando a nossa transmissão, muito obrigado pelo carinho. Alô, torcida operariana espalhada por todo o Brasil e pelo mundo. Já dá o like aí, já começa a seguir o nosso canal, já dá uma fortalecida. Os treinos do Operário você acompanha também aqui no canal Operário TV, youtube.com/Operário TV. Hoje ao meu lado aqui, nós temos aqui o nosso Nelson, o nosso Edgar. Daqui a pouquinho a gente já traz a palavra do Edgar, dando uma boa noite para você que está acompanhando a nossa transmissão. Na tela para você, o Rodrigo e o Endrigo vão colocar as escalações das equipes. Primeiro, o Galo mais tradicional de Mato Grosso do Sul. Como vem o Galo para essa partida? Na tela para você. Goleiro é o Vitor Prada, número 1. Lateral direito, número 2, Travassos. Número 3, Felipe Chaves. Márcio Luiz é o número 4. Na lateral esquerda, Hugo. Número 5, Andrei Alba. Leomir com a 7. Fernandinho, número 8. O Sato com a 10. 19, Lucão. E o número 11 é o Tony Júnior. Esse é o Galo do técnico Celso Rodrigues. O time do Coxim para você, chegou a escalação do Coxim agora. E você que está acompanhando a nossa transmissão também na cidade de Coxim, vai para você o time do Coxim. Número 12, experiente goleiro Dida. Número 2 é o Lânio. Número 3, Davi. Número 4, Talbert. Número 6 é o Richard. O meio-campo tem o volante número 5, é o Jean. Número 7, Eliakim. Número 8, Elber. Luiz com a 11. No ataque, o Brian com a 9. E o Ayrton com a número 14. Esse é o time do Coxim, que também luta aí para conseguir uma vaga nas quartas de final do Campeonato Estadual Sul-Mato-Grossense 2023. Agora sim, nós temos ao nosso lado hoje o nosso querido Edgar, que vai comentar essa partida junto com a gente. E mais uma vez pedindo para você já dar um like, já compartilhar nossa transmissão nos seus grupos de WhatsApp também, da família. E para cima deles, Galo! Hoje um jogo muito importante. Operário almejando aí a classificação para as quartas de final do Campeonato Sul-Mato-Grossense. Edgar, boa noite para você. Prazer em ter você com a gente aqui. Muito obrigado aí pela sua participação hoje, você dispor o seu horário para vir cobrir com a gente esse jogo do Operário tão importante quanto a equipe do Coxim. Boa noite. Expectativa para o jogo, meu caro. Boa noite, Delina. Boa noite aí aos internautas, especialmente os torcedores do Operário. É um prazer enorme estar aqui com você, tentar esclarecer alguma coisa aqui, poder ajudar, né? Tentar substituir o Souza, que fazia um bom trabalho aqui, mas infelizmente não pôde comparecer. Bom, hoje é um jogo diferente, né? O Operário realmente está precisando melhorar na tabela de classificação. Fez um jogo muito importante na quarta-feira passada, mas era um ambiente diferente, era um ambiente especial, o estádio cheio, quase 3 mil pessoas. E fez um belo jogo e, graças a Deus, conseguiu a classificação. E hoje é um jogo diferente, o Operário vem com a formação um pouco diferente. Entrou o Leomir e o centroavante é o Lucão. E está com a escalação diferente, mas a gente precisa fazer o resultado. Acredito que o Operário vai buscar o gol do começo ao fim. E acredito que vai dar certo. Acreditamos aí num bom jogo, Delina. Esse é o nosso Edgar, você participando com a gente, youtube.com/Operário TV. Operário hoje com a camisa lindona. Eu estava conversando aqui com o Edgar, também com o Endrigo e com o Rodrigo. Está aparecendo a camisa número... A camisa, o Corinthians teve uma camisa parecida com essa aí
algumas temporadas atrás, né? E tá lindona a camisa Operária. Eu particularmente gosto muito da camisa do uniforme todo branco, né? Eu sei que o do Galo é tradicional, a primeira camisa é a preta e branca, mas essa camisa tá lindona. E que essa camisa possa trazer sorte pro Galo nesta noite de quarta-feira, dia 8 de março. Olha, falar da importância da mulher é redundância, viu? Então atenção vocês, vocês mulheres trabalhadoras, vocês mulheres operarianas que adoram o esporte, adoram o futebol também, a gente sabe da grandeza de vocês e a gente tem toda a certeza que o seu dia é todo dia, tá bom? Hoje é somente uma mera formalidade falar que hoje é o Dia Internacional da Mulher. Eu que já tive mulheres maravilhosas na minha vida, então assim, fica até difícil falar, né? Porque vocês mulheres são fantásticas e parabéns pelo dia de vocês. Tem alguma mulher especial, Edgar, que você quer mandar um alô aí nessa nossa abertura? Mandar um alô especial aí para minha mãe, né? A dona Alair, minha esposa Luciene, minhas filhas Isadora e Rai. E dizer, eu concordo com você, o Dia das Mulheres são todos os dias, né? E hoje é o dia que a gente comemora. E eu costumo falar o seguinte, as mulheres são simplesmente essenciais. Verdade. De fundo o hino do Galo, mais querido de Mato Grosso do Sul. Deixa eu só passar aqui agradecendo o nosso Olho Vivo, o Everson Olho Vivo, que está aí fazendo o campo hoje, né? Agradecendo o nosso Olho Vivo. E ele passou a arbitragem pra gente. O Olho Vivo está trabalhando hoje aqui também, é parceiro meu lá na Rádio Difusora. E hoje está com a equipe da Esporte MS aqui fazendo o trabalho também. Arbitragem vem com Renan Roberto Barbieri Pereira. Assistente número 1 é o Marcos dos Santos Brito. E o número 2, correndo lá do outro lado, é o Luiz Felipe de Oliveira. O quarto árbitro é o Fábio da Silva Oliveira. Esse é o trio de arbitragem. Edgar, você conhece essa arbitragem aí ou não? É um trio bom. Eu acredito que eles têm que ter condições de fazer uma boa apresentação e dar segurança ao jogo. E só um detalhezinho das mulheres, eu queria mandar também um abraço especial para todas as atletas do futsal do Operário e do futebol de campo do Operário, que são bicampeãs do estado de Mato Grosso do Sul, do futsal e do futebol de campo. Maravilha! Agora são 20 horas e 3 minutos, estamos aí com um pequeno atraso no início da partida. Eu estou olhando aqui, eu estou vendo aqui o policiamento está ali, eu não estou vendo ambulância aqui, viu, Edgar? Não estou vendo ambulância, então de repente é por isso que está atrasando um pouquinho o início da partida. Só trazendo para você a classificação do Grupo A, o Grupo do Operário, a campanha do Costa Rica. Vale a pena salientar que o Costa Rica, hoje ele é o líder do Grupo A, o único time já classificado, está com 18 pontos, né? 100% de aproveitamento. Na segunda colocação vem aí a equipe da SERC, com 3, o Operário tem 6, o Coxim tem 5, o Comercial com 1 ponto. É engraçado esse campeonato, né, Edgar, porque o Comercial ele tem condição de se classificar para a segunda fase e também cair para a Série B, né? Engraçado isso aí, né? Mas assim, o Costa Rica é o líder dessa chave A do campeonato estadual. Lembrando que hoje nós temos aí esse jogo, Operário e Coxim, e no próximo domingo teremos aí o Operário recebendo a SERC aqui mesmo no Jacques da Luz às 3 da tarde. Realmente, como são poucas equipes, né? É uma chave de 5 equipes, é um negócio interessante. O Comercial tanto pode classificar como pode cair, depende só dele, né? E o Operário vem aí remando, acredito que a campanha do Costa Rica é uma campanha sensacional, exemplar. Tem a surpresa aí da SERC, né? Que já está classificada também, e o Operário vem remando. A gente acredita que vai fazer um bom jogo hoje, vai fazer um bom jogo o próximo jogo, e ainda tem condição de terminar essa fase em segundo lugar. Então, detalhe também, Edgar, porque assim, essa primeira fase, na hora que se conhecer os classificados aí, se conhecer os classificados, na segunda fase é um outro campeonato, né? Aí a mata-mata é um outro campeonato. É lógico que você tem a questão da pontuação, você terminando em primeiro ou segundo no grupo, você tem aí a questão de jogar a segunda partida em casa, só que depois do mata-mata, quando começa o mata-mata, é um outro campeonato, né? É, outro campeonato, existem as equipes que se dão bem nos pontos corridos, né? E no mata-mata as coisas são diferentes, às vezes você tem uma boa classificação,
né, consegue as vantagens, mas acaba pegando um time que a gente costuma falar é carne de pescoço do outro lado e acaba dificultando. Então o campeonato da segunda fase é outro campeonato e é onde vai valer realmente. Muito bem, você acompanha na nossa transmissão youtube.com/OperarioTV, youtube.com/OperarioTV, já agradecendo aí a sua audiência, você em todo o estado, muito obrigado pelo carinho, pela sua participação, já dá aquele like, já começa aí, já se inscreve no canal para você dar aquela fortalecida, aquela força pra gente, tá bom? Lembrando aí mais uma vez também que nessa semana que passou, tivemos aí, conhecemos os adversários do Operário na Série D do Campeonato Brasileiro, que começa no começo de maio. No começo de maio começa a Série D para o Galo. O Operário caiu num grupo dificílimo, Edgar, né? São times fortes do interior paulista, 15 de Piracicaba, vai pegar aí também a Ferroviária, aí tem a Inter de Limeira, aí tem o Craque, que é um time bom lá do estado de Goiás, vai pegar também a Tombense lá de Minas Gerais. É Tombense ou Patrocinense, o Rodrigo? Patrocinense, né? É a Patrocinense, não é Tombense não, Patrocinense também. Vai pegar o Maringá, que também se classificou aí para a segunda fase da Copa do Brasil. Então, assim, é um grupo difícil que o Operário vai pegar, mas vale o Cascavel também, que é um grande time lá do Paraná. E olha, é uma chave difícil. Inclusive, o Cascavel está disputando aí as quartas de final do Campeonato Paranaense contra a equipe do Curitiba e venceu a primeira partida no final de semana agora, venceu por 3-1 a equipe do Curitiba. Então, assim, é uma chave muito difícil e fica a nossa torcida, primeiro, para que o Operário... É lógico que o CRB é o grande favorito, mas o futebol é resolvido dentro de campo. Fica a nossa torcida para que a equipe do Operário consiga, pelo menos, levar a decisão aí da vaga para a terceira fase da Copa do Brasil para os pênaltis. O jogo lá em Alagoas, um jogo difícil lá no Rei Pelé. A torcida do CRB marca a presença, não importa o adversário. Por que vencer? Por que passar para a terceira fase? Primeiro, porque seria uma conquista inédita do Galo, né? E segundo, porque a diretoria vai ter um dinheiro a mais no cofre para poder realmente montar um elenco mais forte para a continuidade aí do campeonato estadual e também para a Série D 2023, que começa em maio. Não é isso, Edgar? Isso, eu acho que falando da Copa do Brasil, né, é um jogo difícil, é um jogo no Nordeste, e lá o pessoal gosta de futebol, enche o estádio, acredito que o CRB vai encher o estádio, vai botar pressão em cima do Operário. Mas o Operário é um time que costuma se dar bem nos jogos adversos, né? Tem condição de chegar lá, fazer um bom jogo e classificar, né? Eu acho que é jogar bem e no final o jogo, como diz outro, o jogo é jogado e vai se decidir dentro de campo. E na Série D realmente caímos num grupo muito difícil, muito time do interior de São Paulo que está jogando a Série A do Paulistão, time do Paraná também, que está jogando a Série A do Paranaense, o time do Craque de Goiás, um time também do Patrocinense de Minas Gerais. É uma competição muito difícil, né? Mas a gente torce aí para o Operário se dar bem na Série D e também na Copa do Brasil, que esse dinheiro que vem aí vai fazer muito bem e mudaria o Operário de patamar. Esse é o nosso Edgar, comentarista dessa noite. Só mandando um abraço aqui para o Souza. O Souza, ele teve um compromisso aí de última hora nesta quarta-feira. Não pôde estar aqui com a gente, mas o Edgar tem a competência e a experiência também para substituí-lo à altura. E é muito bom ter você com a gente aqui, com imagens aí da nossa equipe da Operário TV. Você já curtiu a nossa transmissão. Muito obrigado a você que está chegando agora aqui no canal do YouTube. youtube.com/OperarioTV. Eu vi uma luzinha ali por fora da arquibancada. Eu acho que é agora que está chegando a ambulância, viu? Eu acho que é agora que está chegando a ambulância. Lado direito aqui, o gol à direita aqui, deve entrar ali em ambulância. E é por isso que a gente está tendo aí esse atraso no início da partida. São 8 horas e 10 minutos aqui em Campo Grande. 8 e 10. A torcida já começa a ficar impaciente, o público está chegando. Evidentemente que não é o público que estava aqui no jogo da quarta-feira da Copa do Brasil, onde o Galo recebeu o Operário de Ponta Grossa, colocou o Operário de Ponta Grossa no lugar dele. O Operário de Ponta Grossa veio da Série B, caiu para a Série C este ano. Tem realmente uma campanha muito boa nacionalmente, falando, né?
Agora, chegou aqui estrelinha, chegou aqui de salto alto, achou que ia golear. Eu estava até conversando com o Márcio, o nosso zagueirão Márcio Luiz, no final da partida, desta partida, Edgar. O que aconteceu? No Paroímpa, ele tirou o Paroímpa com o Paulo Sérgio, que ele se conhece como alagoano, jogaram juntos aí em outros times, né? E no Paroímpa, o Paulo Sérgio, ele falou, nós vamos ganhar o jogo mesmo, então não importa se eu vou ganhar agora o Paroímpa ou não, né? Então, assim, o Márcio Luiz deu uma entrevista, ele falou, bom, eu fiquei quieto, não falei nada e tudo foi resolvido no campo, né? Evidentemente que o Operário do Paraná é melhor do que o nosso Operário aqui. Está numa série melhor. Agora, no futebol você tem que ter um mínimo de respeito, ainda mais quando você visita a casa do adversário. É, realmente as pessoas às vezes, né, menosprezam o adversário e acaba tendo que engolir as palavras, né? O Operário Ferroviário atualmente, é um time que está melhor que o Operário, né, o nosso saudoso Galo, mas a gente não pode deixar de dizer para o Operário Ferroviário que o Operário mesmo é o Operário de Campo Grande. É ele que tem tradição, é ele que já foi terceiro lugar do Brasil, ele já foi campeão da Série B do Brasileiro, ele já foi quinto, já foi oitavo, na época que tinha quase 100 times no Brasileiro. Então o Operário da moda é o Operário de Campo Grande. Muito bem, chegou a ambulância, vai começar a partida aqui no estádio Jacques da Luz. Vem Elias Gadinha na minha cabeça, ó. Autoriza o árbitro, vai rolar a bola, vai mexer na bola a equipe do Coxim. Começa para você, Operário e Coxim. youtube.com/operariotv, já temos ali uma falta, a falta em cima do jogador número 11 ali, o Luiz. Já tem a primeira bola parada. É uma demora para a cobrança da falta, tá chegando ali o zagueirão Davi. Davi, levantamento lá na direita, na direção do Lânio. Aí subiu bem o Hugo e cortou. Se mantém no ataque a equipe do Coxim. Quem subia lá era o Ayrton. Chegou o Hugo na cobertura. Agora é lateral para a equipe do Coxim. Esse é o Lânio. Você vai identificando os jogadores do Coxim. O do Operário você já está habituado aqui com a nossa transmissão. Vem levantamento para a área. Bateu em cima do Márcio Luiz. Hugo. Tenta tomar a iniciativa do jogo a equipe do Coxim. Luiz. Ayrton. Aí chegou na marcação ali o Tony Júnior ajudando. Mais um lateral para a equipe do Coxim. Você se ligando, acompanhando a nossa transmissão, já agradecendo a sua audiência. Dá uma fortalecida, dá um like aí. Já começa a seguir também o nosso canal, youtube.com/operariotv. youtube.com/operariotv. Se mantém no ataque a equipe do Coxim. Esse é o Lânio. Lateral do Lânio cobrado. Brian. Tenta jogar do Brian. Aí bom toque ali pro Eliakim, tenta o Eliakim a jogada, levantamento na área. Brian chegou batendo agora o jogador Brian, fechava ali na cobertura também o jogador Felipe Chaves. Olha o Coxim, rapaz. Primeiro minuto de jogo já tá chegando em cima aí, Edgar. É, o Coxim parece que veio para tentar a vitória, né? O Operário tem que tomar cuidado, ainda não começou a mostrar o seu futebol, mas esperamos que em breve comece a jogar. Levantamento pro comando, tenta sair a primeiro Galo. Travassos, recebeu do Leomir, levantamento no comando, Lucão, vem o Lucão, tentou girar, Lucão, aí a falta, chegou ali na marcação mais dura ali do Talbert, é falta pro Operário, na bola parada vai tentar chegar o Galo pela primeira vez, esse é o Andrei Alba, ficou na discussão do Lânio juntamente com o Travassos, aliás, aquele ali é o Richard, tá discutindo ali o Richard, conversa ali com o primeiro assistente. Importante que a partida está parada, é falta para o Operário. Na bola, vem o Leomir e está ali o Andrei Alba também. Tenta chegar pela primeira vez o Galo. Com 2 minutos do primeiro tempo. O Operário precisa da vitória. O Coxim também. Responsabilidade da vitória do Galo. Joga em casa. Pode pintar uma jogada ensaiada. Vem o Andrei Alba. Ele e o Leomir. Na área zaga operariana. Andrei Alba, levantamento, toque de cabeça, chegou bem a zaga e cortou. Insiste o Operário, Sato, vem o Sato. Aí recomeça a jogada. Tony Júnior. Aí voltou para o goleiro Vitor Prada, importantíssimo Vitor Prada. Nesta campanha do Operário no estadual, principalmente na Copa do Brasil. Fechou o gol, Travassos, Leomir, outra falta. A falta ali do Richard.
Ficou sentindo as costas ali o Leomir. Coxinho tá chegando duro, cada enxadada é uma minhoca, viu, Edgar? É, vieram mostrando serviço, né? É o Leomir. Márcio Luiz. Do lado tem o Fernandinho. Pediu receber o Fernandinho, passou o Hugo na esquerda. Sato, bom toque. Sato levou a marcação. Outra falta. Terceira falta da equipe do Coxim em cima dos jogadores do Operário. 3 minutos. Chegando agora aqui os torcedores operarianos. A nossa famosa charanga chegando aqui no Jacques da Luz. Vem levantamento para a área, na bola parada. Vai tentar chegar o Galo mais uma vez. Na área o Felipe Chaves, também o Márcio Luiz. Pode pintar mais uma jogada ensaiada. Está ali o Sato. E vem o levantamento para a área. Autorizado. Jogada ensaiada. Sato invadiu a área, cortou para dentro. É só bater, bateu em cima da zaga. Ela está viva dentro da área. Sobrou o Leomir. Chegou bem a zaga e cortou. Recuperou o Leomir. Vem embora o Operário. Levantamento, Lucão, tá impedido o Lucão, não vai valer nada aí não. Mas foi boa jogada ensaiada do Operário, gostei, Edgar. É, o Operário tem o seu ponto forte na bola aérea, né? E com essas faltas aí, o Operário vai acabar chegando no gol através da bola parada. Na bola parada tenta chegar o Operário, mas já pintou uma jogada ensaiada. No primeiro jogo do Comercial, contra o Comercial, vitória de 3-1, as bolas aéreas fizeram a diferença no ataque do Galo, né? Pintou uma jogada ensaiada hoje. Aí fica ali conversando o árbitro da partida com o jogador. Parece que é o Talbert que está por ali. Fica também ali o Jean. E não tem pressa o Dida. 0-0. Para você ligado aqui na nossa programação, na nossa transmissão, estamos ao vivo no canal do YouTube. youtube.com/operariotv. Goleirão Dida. 5 minutos do primeiro tempo. Dida, levantamento no comando. Márcio Luiz subiu de cabeça, aí quem subia ali era o Alba, tá valendo, o Juizão não marcou nada. Agora falta a entrada mais dura ali do Fernandinho, em cima do Ayrton. Tive a impressão de uma cama de gato ali em cima do Andrei Alba, no primeiro lance. Levanta agora o Andrei Alba, ainda bem que não foi nada. E tá caído o jogador do Coxim. Me parece ali a distância, me parece o Brian. Ah não, o Brian tá ali na entrada da área. Eu acho que é o Elber. Elber com a 8. Isso. O Elber tá ali com a 8 caído. No detalhe para você, na imagem mais fechada, você acompanha na nossa programação. Se entrou a maca, tem que tirar o jogador de campo. 0-0 aqui no Jacques da Luz. Lembrando mais uma vez para você, o Operário vai jogar na próxima quarta-feira lá em Alagoas contra o CRB. Um jogo dificílimo, válido aí pela segunda fase da Copa do Brasil. Na bola parada vai tentar chegar o Coxim. Aí tá ali na bola o Eliakim e o próprio Elber. Preocupação do goleiro Vitor Prada. Sou mais você, Vitor. Vem o Eliakim. Ele pra bola, Eliakim bateu, colocado. Vitor Prada fez a defesa. Foi inteligente o jogador do Coxinha, Edgar, porque o pessoal, o ataque estava esperando o cruzamento. Bateu colocado. Fernandinho, não pode perder, Fernandinho. Já perdeu, Eliakim. Vem o Coxinha, vem pelo meio, Eliakim. Aí recomeça lá na direita. Lânio. Esse é o Lânio. Aí voltou na zaga. Esse é o Davi. Toca a bola, a equipe do Coxinha. Talbert. Tem que ganhar essa aí. Vai, Sato. Só mais você, Sato. Aí apertou ali. Chegou o jogador, que é o Luiz, tem que apertar. Aí o toque de cabeça o Richard. Aí vem um zagueirão aqui, o Felipe Chaves. Inteligente, recomeça com o Vitor Prada. Pede a bola ali o Márcio Luiz, o zagueirão. Recomeça o jogo Operário. No meio tem o Alba, pediu, recebeu o Alba. Passou o Travassos na direita. Quase 8, levantamento no costado da zaga. Se alcançar uma boa, ela correu demais. O Travassos que apoia bem, Edgar. Foi a primeira descida dele pela direita aqui. É, realmente o Travassos é o ponto forte dele, é o apoio, né? Tem muita facilidade para apoiar, bate bem na bola. E infelizmente, o pouquinho de chuva que teve hoje aqui levou a bola para a linha de fundo.
Mas está um clima muito bom em Campo Grande nesta noite. Não tenho ideia quanto é que está a temperatura, mas assim, um ventinho bom. Hoje está bom para a prática do futebol. Goleirão Dida repõe a jogada. Tentou lançamento aqui na esquerda. Ela correu demais, é lateral para a equipe do Operário. Só confirmando mais uma vez para você, o Operário joga hoje e joga no próximo domingo contra a equipe da SERC. Aqui mesmo, no Jacques da Luz. O Operário é o terceiro colocado com 6 pontos. Atrás do Costa Rica e também da própria SERC. A SERC tem 13, já classificada, como destacou o Edgar. Felipe, Fernandinho, vem o Fernandinho. Bora, Fernandinho, para cima deles. O Operário depende muito de você. Da sua tranquilidade aí no meio. Outra falta. Na entrada mais dura ali do Jean. Em cima do Sato, é falta pro Operário. Tem pressa o Galo. Tony Júnior. Fernandinho. Pediu o Márcio Luiz. Preferiu aqui na direita. Felipe Chaves. Vem o Galo. Se fecha o Coxim. 0-0 no Jacques da Luz. Márcio. Pediu o Sato aqui na direita. Aberto o Sato aqui. E mais à frente o Travassos. Sato. Felipe Chaves. Esse é o Márcio Luiz. Alba. Toca a bola o Galo. Hugo, vem o Hugo. Boa jogada do Hugo, chegou na marcação ali e ganhou o jogador do Coxinha. Aí tocou mal. Deu sorte o Operário. Márcio Luiz, Fernandinho, vai Fernandinho. Pra cima deles, Fernandinho. Bom toque no meio, ele tentava ali. O jogador Leomir não deu certo. Eliakim. Recupera a bola o Coxinha. Tem que ganhar aí, Lucão. Eliakim. Bom toque lá na direita. Bobeou a marcação do Operário. Vem o Coxim. Lançamento no costado da zaga. Brian. Aí chegou bem o Márcio Luiz, que é seguro, e cortou mais uma. O Operário tá bobeando aqui, Edgar, no meio nessa marcação aqui, né? É, tem hora que vai tentar sair com a bola, né? É, acaba precipitando e perdendo a bola e acaba gerando um contra-ataque. Então tem que tomar cuidado nessa saída de bola. Lateral para a equipe do Coxim. Tem pressa. Tenta chegar a equipe do Coxim. Eliakim, sempre caindo lá pela direita. Aí é tiro de meta para o Operário. Só fez a cobertura ali o jogador do Operário, o Hugo. E chegava também ali ajudando o Andrei. Tive a impressão dele dar o lateral para a equipe, o tiro de meta, mas ele deu para o Coxim. Vem levantamento para a área no lateral. Levantamento. Aí subiu o Alba, cortou. Márcio Luiz cortou mais uma. Outro lateral para o Coxim. Aí deixou sair ali o Lânio. Coxim tenta sair lá pela direita com o Lânio. E também caindo por lá o Eliakim. Vem mais uma vez. A equipe do Coxim. Aí tentou o giro em cima da marcação. Em cima do Alba. É escanteio. Escanteio para o Coxim. Tenta chegar a equipe do Coxim. Aí vem para a área. Os zagueiros, o Davi e também o Talbert. Ali no fundo, na segunda trave, fica o Luiz. Tem que marcar aí, Galo. Quase 11. 0-0 no Jacques da Luz. Você acompanhando o Operário em mais uma partida do Campeonato Estadual 2023. Vem levantamento para a área. Toda atenção lá do goleirão Prada. Levantamento, segunda trave, o toque de cabeça. O atacante da equipe do Coxinha jogou de zagueiro, ainda bem. Lançamento para o Tony Júnior, como ele gosta, para correr. No meio de dois, vem o Tony, protegeu, escorregou. O gramado deve estar muito escorregadio realmente, né, Edgar? É, não tem uma drenagem tão boa assim. O gramado é fofo. Choveu, lascou, meu filho. A chuva acaba prejudicando o gramado, né? E deixa o gramado um pouco escorregadio e facilita a marcação, né? Tem mais um lateral ali, o Coxim. Tentou o toque ali, Aquim. Aí tentava ali a jogada o Ayrton. Tenta sair o Operário, Travassos. Pra cima deles, Galo. Vem o Galo, Travassos. Levantamento, Lucão, dominou na coxa. Aí chegou na cobertura ali ajudando o jogador do Coxinha. Lateral pro Operário. Ficou pedindo ali o Richard uma falta. É lateral pro Galo. Vem o Travassos. Se mexe o Sato. Aperta a marcação o Coxinha. Se mexe o Lucão também. Leomir, levantamento pro Leomir. Dominou o Leomir, no meio de dois. Boa jogada, Leomir. Aí no segundo lance perdeu. Perdeu a bola pro Eliakim. Tentou sair o Eliakim, tá valendo. Aí tentava ali o toque, Lucão, bobeou o Lucão. Fernandinho, Hugo, tenta chegar o Galo, bom toque na esquerda. Tony Júnior, vem o Tony Júnior, marcação do Lânio, vai pra cima deles, Tony Júnior. Hugo, levantamento na segunda trave, saiu Dida de soco e tirou. E a arbitragem está marcando ali uma falta na subida do Sato em cima do Dida. Agora ele vai cair, vai ganhar um tempo.
na marca dos 12 minutos, 0-0 no Jacques da Luz. Jogo movimentado, né, Edgar? É, o jogo está movimentado, o Operário começou a melhorar, né, começou a propor o jogo, mas ainda continua com um pouco de dificuldade na criação da jogada. Mas acredito que dentro de pouco tempo a gente vai poder melhorar esse quesito aí. Tá caído ali o goleirão Dida, ganha um tempinho para respirar. Já são 12 minutos. Daqui a pouquinho mandar um alô para você que está acompanhando a nossa transmissão. Você no canal do YouTube. Muito obrigado pela sua companhia. Já dá aquela fortalecida, dá o like, começa a acompanhar aí, começa a... Já se inscreve no canal, dá essa força pra gente. E você acompanha as notícias do Galo, treinamentos com a equipe do Endrigo e do Rodrigo. Aí você fala, quem é Endrigo e Rodrigo? Além de ser uma dupla sertaneja, no final de semana, que eles tocam violão, viu, Edgar? Tocam bem, viu? Tocam muito. O que atrapalha, o que atrapalha é as cordas. Tirar as cordas, os meninos cantam bem pra caramba, né? O Endrigo e o Rodrigo, né, trazem para você aí as notícias do Operário durante toda a semana. Segunda-feira tem um programa especial também, que o Endrigo vai assoprar o horário aqui do programa no meu ouvido, no meu ponto aqui. E toda semana tem aí para você a agenda do Operário durante a semana e você acompanha. Tenta sair a equipe do Coxim. Levantamento na direita. Bobeou na marcação o Hugo, deu espaço. Vem o Leomir. Sato dominou no peito, no chão. Leomir, Travassos, cortou para dentro o Travassos, cortou mais uma. Aí virou tudo lá na esquerda pro Hugo, foi inteligente. No meio tem o Fernandinho, passou o Tony Júnior. Pediu, recebeu o Tony Júnior. Na fogueira, merece um cartãozinho. Primeiro cartão amarelo do jogo. Chegou levantando ali o jogador do Operário, o Tony Júnior. Daqui a pouquinho eu confirmo quem levou o cartão. Me parece o lateral direito ali, o Lânio. Mas daqui a pouquinho eu confirmo. Já sai o Operário. Felipe. Alba. Felipe Chaves. Vem o Felipe. Aperta a marcação, adianta a marcação. Coxim. Sato, toque de calcanhar. Leomir. Pediu Travassos na direita. Segurou o Travassos. No meio tem o Lucão. Continuou na direita. Leomir. 2-1 não deu certo. Chegou bem na recuperação ali. O Eliakim tirou. Luiz. Recupera o Operário, Fernandinho bate pro gol, Fernandinho bateu fraquinho, abria na esquerda lá o Tony Júnior. Foi fominha, agora o Fernandinho, Edgar. É, a jogada ele pegou na primeira vez, quando ele ganhou a bola ele já tinha que ter colocado rapidamente o Tony Júnior na cara do gol. Mas ele tentou chutar e não deu certo. Você acompanha da nossa transmissão, youtube.com/operariotv. Muito obrigado pela sua audiência aí, Fernandinho. Leomir, Felipe Chaves, mexe na bola o Galo. Com a gente no YouTube aí o Renato. Um abraço, Renato, obrigado pela sua audiência aí. Tenta chegar a equipe do Coxim, chegou o Hugo na cobertura, outra falta. Aí a falta agora do Brian, em cima do Hugo, tem pressa o Operário. Márcio, Felipe Chaves, tem um Travassos livre na direita. Vem o Galo, tenta sair o Operário. Felipe Chaves, no meio tem o Sato, tá procurando o jogo o Sato, tá querendo o jogo hoje o Sato. Aliás, o Sato, nos últimos 3 jogos, vem sendo titular, começou da reserva, tem treinado bem, e é uma peça importante pro Operário aí, que o Celso Rodrigues colocou como titular agora, né? Isso, o Sato vem entrando bem, né? Já é a terceira partida de titular e tá apresentando um bom futebol. Ó o Fernandinho, vem o Fernandinho, tem um Travassos na direita. Fernandinho prendeu, tentou o lançamento pro Tony Júnior, agora não deu certo. Chegou a Alba, tem que ganhar aí. Boa, Fernandinho. Travassos. Daqui a pouquinho mandando alô pra você que tá acompanhando a gente pelo canal do YouTube. Levantamento no costado da zaga. Vai, Leomir. Pra cima deles, Leomir, e a falta. Rapaz do céu, é uma enxicada, enxadada, é uma minhoca, viu? Cartão amarelo pro Richard, é a terceira falta do Richard. Aí tem um escanteio de manga curta ali, ficou caído o Leomir, outra falta. Só mandando um abraço pra você aqui no nosso canal do YouTube. Léo Santos tá com a gente, o Peterson, Luzimar Oliveira, Marcos de Jesus da Silva. Quem mais tá com a gente aqui? O Renato, João Batista... Fabrício Francisco, um abraço para vocês aí. O Valdemir Borges. No intervalo, o nosso Endrigo, nosso diretor, e também o Rodrigo, vai mandar um alô para você no nosso intervalo aí. Na bola parada vai tentar chegar o Galo. Com 17 minutos.
Alba, levantamento, chegou bem ali, a zaga e cortou. Segunda bola tá ficando com o Pera. Leomir, limpou o Leomir. Passou o Lucão, olha o Galo chegando, levantamento, bateu cruzado, olha o gol! Chega bem a zaga e tira! Na hora H, mais uma grande jogada do Operário. Travassos, aí Travassos. Foi inteligente, jogou pra lateral. Ele tentava ali recuar pro Vitor, mas ele fechava ali no meio ali o Braia. Chega mais uma vez o Operário, Edgar. É, o Operário começou a melhorar, tá chegando com mais eficiência e em breve acho que sai um gol aí. Com a gente aí o Juliano, Márcio de Souza, o Edmar Vitorino, um abraço pro Edmar aí. É, também com a gente o João Francisco, muito obrigado pela companhia de todos. Tá caído ali o zagueiro da equipe do Coxim. Vai ser atendido mais um jogador da equipe do Coxim. Chegou a mensagem aqui do Eduardo Prestes. Pra frente, Galo, sempre. Um abraço, Eduardo. Obrigado pela sua participação com a gente aí. O Eli tá com a gente também, acompanhando lá em Itapema, Santa Catarina. Ei, terra boa. Um abraço para vocês aí. Quem mais está com a gente aqui no canal do YouTube? O Fabrício também acompanhando a nossa transmissão. Todo mundo torcendo pelo Operário, já dá aquela moral, já dá o like. Já começa aí, se inscreva no canal e você vai ter todas as notícias do Galo. Vai recomeçar a partida. O Richard vai repor a bola em jogo. Lateral da equipe do Coxim. Tenta marcar o Operário. Chegou o Sato, ganhou mais uma. É o Campeonato Sul-Mato-Grossense 2023. youtube.com/operariotv. Você acompanha a nossa transmissão. Esse é o Richard. Levantamento lá na esquerda. Chegou o Alba. Ganha, Alba. Ganhou mais uma o Alba. Aí foi inteligente o Alba. Bateu em cima do jogador da equipe do Coxinha. Lateral pro Operário. Jogo chegando à marca de 20 minutos. Quem está melhor no jogo aí, Edgar, o Coxinha ou o Operário? O Operário melhorou, né? Há praticamente aí uns 15 minutos que vem tomando conta do jogo. E o gol em breve vai acontecer. O Operário joga com tranquilidade, coloca a bola no chão. Hoje o Leomir está fazendo uma boa partida. Foi criticado muito pela torcida nos últimos jogos, mas hoje está fazendo uma boa partida. Alba, lançamento no costado da zaga. Sato dominou o Sato, cabe o cruzamento. Sato, levantamento, olha o gol! Chega bem, a zaga e tira! Na hora H, chegou ali o Davi, tirou. Tenta sair o Coxinho, tem que marcar aí o gol. Lançamento no costado da zaga. Vem o Brian. A marcação do Márcio Luiz, levantamento. Brian, Felipe! Bem o Felipe! Eu gosto muito dessa zaga do Operário. Daqui a pouquinho o Edgar fala. Deixa eu só ver. Aí tirou, chegou tirando ali. O Richard é lateral para a equipe do Operário. É segura a nossa zaga, né? A zaga com o Felipe Chaves e o Márcio Luiz, né, Edgar? É uma zaga muito boa, especialmente nas bolas aéreas. Mas é uma zaga aí que merece respeito. Lucão, tenta chegar mais uma vez o Galo de novo. Ficou pedindo a marcação de uma falta. A arbitragem vai marcar uma falta no ataque. Falta do Lucão em cima do Lânio. O Operário está na terceira colocação com 6 pontos. Precisa da vitória para chegar a 9. Não tem pressa nenhuma o jogador do Coxim. E vem lançamento aqui pro ataque. Coxinha não tem uma jogada de saída de bola. Só lançamento, só chutão pra frente. Tem que tomar cuidado aí. Tá impedido ali o jogador. O jogador, ele é aqui. Impedimento já marcado. Já cobrado também. Travassos. Tenta sair a equipe do Operário. Vem o Travassos. No meio tem o Leomir. Fernandinho livre. Isso, toca ali no meio. Vem o Fernandinho. Passou o Hugo. Olha o Galo chegando, passou o Tony Júnior, pediu cruzamento na área, levantamento, aí chegou bem a zaga e cortou. Chegou o Richard, Eliakim, tenta tirar dali o jogador do Coxim, olha o que ele faz, tirou. Felipe, Travassos, toca a bola o Galo, bom toque no meio, Fernandinho, Hugo tá aberto lá na esquerda, pediu receber o Hugo, já encostou o Tony Júnior, passou o Tony Júnior, preferiu retomar com o Fernandinho. Márcio Luiz, aí o seguro zagueirão do Galo, Márcio Luiz. Fernandinho, vem o Fernandinho. Se fecha o Coxim.
0-0 do Jacques da Luz. Márcio Luiz, Sato, Fernandinho. No meio tem o Alba, pediu, recebeu o Alba. Aberto aqui tem o Travassos, ó. Aí cortou pro lado errado o Leomir. Deu sorte a lateral para a equipe do Operário. Se ele dá um toque de primeira, passava o Travasso. É que daqui de cima é mais fácil, né, Rodrigo? É, aqui é mais tranquilo. Mais tranquilo aqui de cima. A marcação é mais frouxa. É verdade. Lucão, vem o Lucão. Girou o Lucão para cima da marcação. Aí a falta do Lucão em cima do Talbert. Mais uma bola parada para a equipe do Coxim, que não tem pressa. 0-0, 0-0 no Jacques da Luz. Com 23. O jogo começou... Teve um atraso aí de 12 minutos devido à falta de ambulância no estádio. Tem que marcar aí. Lançamento no costado da zaga. Ayrton, se alcançar é uma boa. Tem que marcar aí. Vem um coxinho. Ayrton, cabe o cruzamento. Levantamento. O toque, Travassos tem que tirar. Olha o gol. Passa à direita do Vitor. Bobeou ali a zaga do Operário agora, Edgar. Bateu cabeça. É, quase que numa jogada que era, certo ponto, despretensiosa, acaba quase que sai o gol do Coxim. Mas o Felipe acabou salvando. Tava na cobertura ali o Travassos, que é baixinho. Ela veio a meia altura, quase o gol do Coxim. Não tem pressa nenhuma o Coxim. 24 minutos do primeiro tempo. 0-0 aqui no Jacques da Luz. Com a gente aí, o Denner acompanhando a nossa transmissão pelo canal do YouTube. Vem levantamento para a área. Aí vem o Elber. Autorizado, o Elber na segunda trave, ela passou por todo mundo. Luiz, tem que marcar aí, Luiz, linha de fundo, cruzamento. Olha o gol! Para fora do gol, é escanteio. Tá batendo cabeça ali a zaga do Operário. Aí o Juizão deu tiro de meta. Mais uma vez chegou a equipe do Coxim. 0-0 aqui no Jacques da Luz. Muito obrigado pela sua audiência no nosso canal youtube.com/operariotv. Levantamento Lucão. Sou mais você, Lucão. Ela quica, ela corre demais, Edgar. Não tem como. Campo molhado. Realmente com o campo molhado fica difícil nessas bolas longas. Ela bate, espirra e vai longe. Chegou a mensagem aqui do nosso querido Nelson, Nelson japonês. É isso, né, Nelson? Ô, Nelson, um abraço pra você, Nelson. Tenha paciência, queridão. Tenha paciência, o jogo tá pegado aqui. Um abraço pra você aí, tá bom, meu caro? Ele colocou aqui, ó, manda um alô pra gente aqui, né? Tá bom, Nelson, já tá mandado um alô pra você, tá? Boa noite pra você, obrigado pela sua audiência. Manda o lugar que você tá aí, o bairro, a cidade que você tá aí, beleza? E um abraço pro Luquinha também, que durante muito tempo trabalhou com a gente aqui na Operário TV. Beleza, Nelson? Um abraço para você, meu caro. Nelson japonês acompanhando a nossa transmissão. Sempre tem uma comparação, né? É igual futebol. Vem embora de novo a equipe do Coxim. Eliakim bateu direto. Vitor Prada fez a defesa. Grande defesa do Vitor Prada. Luzimar tá com a gente também. A Letícia, o José Henrique, Denner, o Denner está com a gente também, o Léo Santos, um abraço para vocês aí, tá bom? Manda o lugar que vocês estão acompanhando aí a transmissão, o bairro aqui em Campo Grande, a cidade se for fora do estado, país também, manda para a gente mandar direitinho um recado aqui, mas tem que ter um pouquinho de paciência. A gente olha o jogo e vê o seu nome aqui no nosso chat. Mas muito obrigado pela audiência de todo mundo aí. Vem o levantamento para a área. Preocupação ali do Vitor Prada. Nos últimos 5 minutos, o Coxim começou a gostar do jogo, Edgar. Daqui a pouquinho o Edgar fala. Autorizado, levantamento, segunda trave, ela passou direto, só tiro de meta para a equipe do Operário. Nos últimos 5 minutos, Coxim chegando aí, Edgar. O Coxim realmente, eu estava pensando nisso, chegou 3 vezes com perigo, né? E o Operário precisa acordar para o jogo. Tenta chegar mais uma vez o Operário. A bola saiu. O Leomir foi inteligente. Não tive essa certeza que a bola saiu, viu? Fica a reclamação do Leomir ali. Ele deu um grande toque pro Sato. É lateral para a equipe do Coxim. Esse é o Richard. Não tem pressa nenhuma o Coxim. 0-0. 28. Tenta sair o Coxim. Richard tocou no meio. Elber perdeu.
Tony Júnior. Vamos lá, Tony. Entra no jogo. Passou o Hugo. Vem o Tony. Bom toque na esquerda. Hugo, levantamento. Segunda trave. Olha o gol! Passou pelo Sato! Num grande cruzamento do Hugo. Passou o Sato. Não alcançou. E ela se perdeu pela linha de fundo. Tá caído ali o Sato. E também o goleiro Dida. Quase o gol do Galo, Edgar. É, realmente o Tony Júnior puxou o contra-ataque com rapidez, achou o Hugo na esquerda e ele fez um bom cruzamento, mas infelizmente o Sato chegou atrasado. Chegou uma pergunta aqui no nosso chat, quando vai ser o próximo jogo da Copa do Brasil do Operário? O pastor Danilo Coronel mandando pra gente aqui. Pastor, vai ser na próxima quarta-feira contra o CRB lá em Alagoas. Quarta-feira, né, Edgar? Quarta-feira, jogo do Sport TV. É, vai passar no Sport TV, viu? Infelizmente... A gente não tem autorização para transmitir o jogo. Seria um prazer, uma honra transmitir o Operário na Copa do Brasil. E acho que vai ser 20 horas o jogo, né? 20 horas, Mato Grosso do Sul. 18h30, o Endrigo, meu diretor, passa aqui no meu escutador de fofoca, que vai ser 18h30 Mato Grosso do Sul, Endrigo, é isso? 18h30 Mato Grosso do Sul, Operário CRB, lá no Rei Pelé. Boa sorte pro Galo nessa partida aí. Preocupação, está caído ali o jogador do Operário, é o Sato, e também o goleiro Dida. Só então, atualizando aqui, o pastor, o Danilo Coronel, um abraço aí para ele. Então, próxima quarta-feira, 18h30, teremos o jogo do Operário pela segunda fase da Copa do Brasil. Com a gente também o Paulo Edson, o Valdemir Borges, Paulo Edson está com a gente. Luiz Francisco está com a gente também. Luzimar Oliveira, todo mundo acompanhando a nossa transmissão pelo canal do YouTube. E a gente vai mandando aí o alô para você, conforme o jogo para. Já tá levantando ele o goleiro Dida. E o Sato também, ficou sentindo o Sato. 30 minutos, 0-0 aqui no Jacques da Luz. Próximo domingo, 15 horas, convidando a torcida operariana a comparecer aqui no Jacques da Luz, Operário e Serque, um jogo importantíssimo aí, que pode definir praticamente a segunda colocação do grupo A, não é isso, Edgar? Isso, o Operário vencendo hoje e vencendo o Serque no próximo domingo, já chega a vice-liderança da competição. Aí mais uma falta ali. Jogo muito, muito parado, muito faltoso. E mais uma falta agora para a equipe da Serque. Da Serque não, do Coxim. Luiz Fernando está com a gente também. Clodoaldo, um abraço aí, Clodoaldo Rocha. Na bola parada tenta chegar a equipe do Coxim. Toca a bola o Coxim, Luiz. Roubou mais uma. Essa é boa de encaixar um contra-ataque. Tony Júnior levou a marcação. Tony Júnior passou o Lucão. Passou aqui no meio o Fernandinho. Virou tudo aqui na direita. Pra ganhar, Leomir. No peito, no chão. Olha o Fernandinho. Invadiu a área. Fernandinho bateu. Olha o gol. Na hora H. Chegou o zagueiro e cortou. Na finalização do Sato. Chegou na cobertura ali o Talbert. Quase o gol do Operário. Agora o Fernandinho não foi fominha. Serviu o Sato. Com 31, chega o Galo, pra cima deles, Galo. Vem levantamento pra área. Leomir e também o Alba. Leomir, levantamento na segunda trave. Fernandinho fechou o toque, é escanteio pro Operário. Fechava ali o zagueirão, o Felipe Chaves. É outro escanteio lá pelo outro lado agora, vai lá o Sato pra cobrança. Fechava ali o Hugo, lateral Hugo. Com 32. Tá na hora do gol, Galo. 0-0 no Jacques da Luz. Na entrada da área tem o Leomir. Vem levantamento. Pode ser agora o primeiro gol do Operário. Autorizado. Na primeira trave, o toque. Chegou a zaga e cortou. Leomir, não pode perder aí não, Leomir. Lucão tá do lado. Vem o Leomir. Bom toque pro Lucão. Vai, Lucão. Pra cima deles, Lucão. Esse é o Hugo. Vem o Hugo. Levantamento. Segunda trave, o toque de cabeça. Olha o gol! Pra fora! Fechava ali o Márcio Luiz, o zagueirão. Nosso zagueiro artilheiro quase marca mais um. É bom de cabeça o Márcio Luiz ali atrás e no ataque também.
Realmente a zaga operariana é muito forte na bola aérea. Aí o goleirão Dida não tem pressa nenhuma. Já dá aquele like aí, pra, já agradecendo a sua audiência, você acompanha a nossa transmissão, youtube.com/operariotv. Tenta sair o coxinho. Bom toque no meio. Elber, Eliakim, Luiz. Aí ela vai ficar de graça para o goleiro Vitor Prada. Com 33 minutos. O Alexandre Guilherme está com a gente também. O Raul Silva. O Nelson Japonês, que nós já falamos aqui. O Denner. O Léo Santos. Quem mais está com a gente aqui? O Peterson. Muito obrigado pela audiência de todo mundo aí acompanhando a nossa transmissão. youtube.com/operariotv. Vem o Márcio. Márcio Luiz. Tenta sair a equipe do Operário. Felipe. Aí vai ser obrigado a retornar lá para o goleiro Vitor. Apertava a marcação ali o jogador Brian. Márcio. Tocou mal o Márcio. Vem o Coxinho. Aí tocou mal também o Coxinho. Deu sorte o Operário. Não pode dar essas bobeadas aí não. Travassos. Passou o Leomir. Vai Travassos para cima dele. Passou o Leomir. Leomir está impedido agora. Prendeu o Travassos. Leomir. Vai recomeçar o Leomir. Bom toque no meio. Fernandinho. Tem o Lucão no meio ali. Fernandinho girou em cima da marcação. Tocou no Hugo lá na esquerda. Vem o Operário. Passou o Tony Júnior. Pediu, recebeu o Tony Júnior. Pode ser agora. 35. Linha de fundo. Cruzamento por baixo. Olha o Operário chegando. Pintou o gol. Chega bem. A zaga tira. Alba. Limpou a jogada. Alba. Bom lance. O toque era lá para o Hugo na esquerda. Bobeou o Operário. Travassos, tá na hora do gol. Passou o Leomir da direita. Vem o Operário de novo, Travassos. Levantamento no meio da área. Aí tá impedido o jogador do Operário. Já foi marcado também uma falta em cima do zagueirão da equipe do Coxim. Tá faltando naquele capricho no último toque, né, Edgar? Realmente o Operário O Coxinho começou a sair mais pro jogo, o Operário está pegando umas bolas boas no contra-ataque, mas está faltando ali o toque que prepara a jogada para o chute, que não está saindo de acordo. O Eli está com a gente também, o Marcos Souza. Um abraço para vocês acompanhando a nossa transmissão, youtube.com/operariotv. Travassos, Fernandinho ficou com ela. Aí outra falta. Bobeou ali o Fernandinho. Ih, rapaz. O jogador faz uma situação dessa aí, cavando uma falta. Ele deve achar que tem VAR, alguma coisa, para fazer charme todo aí, né? Não é possível. Não é possível. A falta foi em cima do Elber. Eu não sei do que caiu outro jogador ali do Coxim. 0-0 aqui no Jacques da Luz. Não, e ele tá caído ali, parece que ele quebrou a perna, né? Do nada ele caiu. Aí ele vai ser obrigado, na regra, ele tem que ser retirado do campo, porque a maca tá ali dentro do campo. Ó, é um migué danado. Um detalhe pra você. A falta nem foi em cima dele. Vai sair de campo e o Coxinho vai ficar com homem a menos. É uma desinteligência, viu, Edgar? Ó, já tá em pé, ó. Tá em pé já. Um Bora detalhe aí. Pra você. Já tá em pé. Não é possível um negócio desse. Na bola parada vai tentar chegar o Coxinho. Tem que marcar aí. Já partiu ali o Richard. Vem o Elber. Passou o Richard. Tem que marcar aí. Aperta aí, Leomir. Aperta aí, trabalho. Deram liberdade. Richard. Elber. Toca a bola a equipe do Coxinho. Levantamento no costado da zaga. Chegou bem ali. O Felipe tirou. Tá impedido ali. No primeiro lance. Antes do corte do Felipe, já estava impedido o jogador da equipe do Operário. A falta foi a infração foi aqui atrás. Operário precisa do gol no primeiro tempo, para dar tranquilidade. Para cima deles, Galo. Alba. Outra falta. Jogo muito faltoso, né, Edgar? Realmente o Coxinho veio para parar a jogada. João Francisco está com a gente. O Azambuja também. Jairo Azambuja. Lucão no peito, no chão. Vem o Lucão. Tenta chegar o Galo mais uma vez. Lucão, linha de fundo. Aí bateu em cima.
em cima do zagueiro da equipe do Coxinha, escanteio para o Operário. Na bola parada vai tentar chegar mais uma vez o Galo, de novo o Leomir, vem o Alba também, para a área vem o Felipe Chaves, o Márcio Luiz. Pode ser uma boa oportunidade para o Operário, com 37 minutos. Vem o Alba, pode pintar uma jogada ensaiada. Levantamento do Alba, no meio da área, chegou o toque de cabeça, ela subiu demais. Mais uma vez, quem subiu agora foi o zagueirão Felipe Chaves. Quase o gol do Operário. Zero a zero aqui no Jacques da Luz. Quem mais está com a gente aqui? O Patrick, curtindo a nossa transmissão. Boa noite, me chamo Carlon. Tudo bem, Carlon? Um abraço para você. Vanderlei está com a gente também. Muito obrigado pela participação de todo mundo. Fernandinho ganhou mais uma. Vem o Fernandinho. Felipe Chaves. Tem o Márcio Luiz do lado. Toca a bola ao Operário. Vem o Márcio. Hugo. Vem o Hugo. Aí tentava o lançamento ali para o Tony Júnior. Às vezes essa ligação direta não vai dar certo toda hora, né, o meu cara Edgar? Fica difícil, né? Tem que ter uma jogada mais pelo meio ali, né? Realmente, o Operário tem que colocar a bola no chão. Talvez pela falta de criatividade, talvez como o Sato e o Leomir são meias de origem, talvez se eles começassem a revezar um pouco, uma hora no meio, outra hora na ponta, melhorava bem o Operário. Vamos ver agora, Leomir. Vem o Galo, Lucão, passou o Travassos, Lucão prendeu, lindo toque do Lucão. Travassos, cabe o cruzamento, levantamento, segura a trave, cortou a zaga mais uma vez. Nos cruzamentos vai tentando chegar o Operário. Aí lateral para o Galo lá na esquerda. Com quase 40, 0 a 0, precisa do gol Operário no primeiro tempo. Para cima deles Galo, perdeu o Alba. Elber, tem que marcar aí. Eliakim. Bom toque na direita. Ayrton. Teve vantagem ali o jogador do Coxim. Elber. Mas chegou bem na recuperação, Sato. Felipe. Felipe Chaves. Vem o Travassos. Passou de novo ali o Eliakim. Tem um Sato no meio. Eliakim, passou o Travassos. Ela correu demais. É lateral pro Coxim. Aí não tem pressa nenhuma, de novo vem o Richard. O Richard já tem cartão amarelo. Richard. A entrada ali do Leomir. Ficou caído o Richard. É falta para o Coxinha já cobrada. Cobrada rapidamente pelo Liaquim. Davi. Tocou no meio. Essa é a boa de roubar, hein? Vai, Hugo. Ganha essa aí, Hugo. Mas sem falta, né, Hugo? Aí mais uma falta. Jogo realmente muito faltoso nesse primeiro tempo. Eliakim. Travassos. Limpou a jogada o Travassos. Alba. Felipe. Márcio Luiz. Toca a bola o Operário. Hugo. Bobeou o Hugo. Aí ganhou o lateral. Foi inteligente. Ganhou o lateral. O campo deve estar escorregando, deve estar um sabão lá dentro, lá pela tanta chuva que caiu hoje em Campo Grande à tarde. Estou sentindo uma dificuldade do Operário colocar essa bola no chão e conseguir melhorar o passe, viu, o Edgar? É, realmente com o campo bastante escorregadio, fica difícil tocar a bola, mas o Operário tem que colocar essa bola no chão. Tony Júnior, boa jogada do Tony! Aí mais uma falta. E dali... da intermediária e cabe o tiro direto. E aproveitando essa questão do campo. Do campo tá molhado. É, uma bola. Bateu aí na frente ali do goleiro, é gol. Quicou na frente do goleiro, é gol. Goleira, a chance é enorme. Manoel Roberto Abrão tá com a gente também. Quem mais aqui? A Juliana. Humberto Rodrigues. Quem mais aqui? O Vidal, o André tá com a gente também, acompanhando a nossa transmissão. Marcelo Machado, um abraço. Bora Galo, ele escreveu aqui. Quem sabe agora, viu, Marcelo? Na bola parada vai tentar chegar o Operário mais uma vez. Você que está acompanhando a nossa transmissão em todo o Brasil, já se inscreve no canal, dá aquele like, dá aquela fortalecida.
42 minutos. Pode pintar uma jogada ensaiada ali. Leomir. Tony Júnior também. Hugo está aberto lá na esquerda. Pode pintar uma jogada ensaiada. O Alba ficou na barreira. Lucão na área. Bateu direto na barreira. Bateu fraquinho. Ele tem que bater mais forte. Travassos. Boa virada do Travassos. Hugo, se alcançar, é uma boa. Hugo, na coxa, no chão. Cabe o cruzamento, levantamento. Cortou mais uma zaga do Coxim. Tem que marcar aí. Elber. Dominou o Elber. Chegou o Fernandinho. Não foi falta. Eu não achei falta essa... O jogador do Coxim chegou a bater na bola. Fernandinho escorregou. Não chegou nem a pegar o jogador. 43. Vamos ver quem ganha ali, Edgar. Acho que vai dar 3 minutos. É, de 3 a 4. 3 né? a 4. De 3 a... Também acho, de 3 a 4 minutos. Tenta chegar o Coxim. No finalzinho do primeiro tempo. Toca a bola. Bom toque no meio. Aí chegou bem na recuperação ali. O Fernandinho. Bobeou o Fernandinho. Luiz, tem que marcar aí. Vem o Coxim. Levantamento no costado da zaga. Vitor Prada saiu para fazer a defesa. Travassos. Começa a ficar impaciente a torcida do Operário. Passou o Leomir. Prendeu o Travassos. Leomir. Travassos. Levantamento. Olha o Galo chegando. Lucão girou. Bateu. Fraquinho, fraquinho. Ficou fácil pro Dida. João Francisco está com a gente também. William Martins. Lucas, o Enzo, obrigado pela audiência de todo mundo, nem eu nem você, Edgar, 5 minutos. 45. Aí chegou o cortou mais uma. Aí chegou ali também o Ayrton, lateral pro Operário. 45 minutos, Edgar, e aí? É, eu acho que o Operário fez um bom jogo, mas faltou do meio de campo para frente, faltou criatividade. É, o professor Celso vai ter que dar uma organizada aí nesse meio de campo para ficar um time mais criativo. Um abraço para Três Lagoas com a gente. Pessoal acompanhando a nossa transmissão. Bica Galo, é o José Carlos Alves Celestino. Um abraço para vocês aí. O Saulo está com a gente também. Sentindo falta do zagueiro Marcos Danilo e do Johnny, centroavante matador. Um abraço para vocês aí. Fernandinho não achou nada, Travassos também não. Tá valendo, tá valendo. Eliakim, tem que marcar aí. Olha o Coxim chegando, levantamento no costado da zaga. Tava impedido o Brian. Tive a impressão de falta no início da jogada aqui na direita, mas o juizão mandou seguir. Deu sorte, Operário, mais uma vez. Ainda bem que o Eliakim demorou para tocar para o Braia e estava impedindo o jogador do Coxim. O Lucas está com a gente também. José Henrique Fernandes. O Breno. Um abraço aí, Breno. Obrigado aí pela sua mensagem. O Fábio de Brasília. Um abraço, Fábio. Rodrigo Mota. Todo mundo acompanhando a nossa transmissão. youtube.com/operariotv. Já manda aí no grupo da sua família o link da nossa transmissão. Já dá uma fortalecida. Muito obrigado pela audiência de todo mundo aí. Levantamento na direita. Travassos. E agora Travassos não dominou. Ele tentou o domínio e já colocar na frente. Não deu certo. 47. Vamos a 50. 0 a 0 no Jacques da Luz. Tenta sair o Coxim. Essa era uma boa para ganhar. Vai, Lucão. Para cima deles, Lucão. Levantamento na direita. Na direção do Elber. Tá valendo. Vem o Operário. Tenta sair o Galo. Alba. Recebeu do Felipe Luiz. Vem o Alba. Travassos. No meio tem o Leomir. Passou o Fernandinho. Passou o Sato. Ele viu. Bom toque para o Sato. Pode ser agora. No finalzinho do primeiro tempo. Sato no meio de dois. Leomir, cabe o cruzamento. Leomir, levantamento. Olha o Operário chegando. Fernandinho demorou para chegar. Olha o Lucão. Bola tá viva dentro da área. Lucão girou, a bola sobrou. Leomir, para ganhar, Leomir. Bom toque, Leomir. Aí não adianta. Tenta a jogada, tentou cavar um pênalti. Não houve nada. É tiro de meta para a equipe do Coxim.
O jogador também tem essa mania, né, Edgar? Em vez de tentar o lance, tenta cavar o pênalti. É, aproveitou, tinha que tentar seguir, mas ele esperou o corpo bater no zagueiro e caiu. Júlia, tá com a gente também. Manda um salve aí pro Breno. Obrigado, Júlia. João Francisco. Vai terminar o primeiro tempo. A torcida está impaciente. Não está gostando desse primeiro tempo do Operário. Quase 49. Sato. Alba. Márcio Luiz. Mestre da bola, Operário. Felipe. Vem o Fernandinho. Tem do lado o Fernandinho. Dominou o Fernandinho. Passou o Travassos. Na entrada da área tem o Lucão. Márcio. Alba. Aliás, esse é o Sato. Felipe Luiz. Ele tocou aqui na direita. Leomir. Márcio Luiz. Alba. Toca a bola, Operário. Se fecha o coxinho. Levantamento no costado da zaga. Se o gol alcançar é uma boa, mas foi muito longo o lançamento. Vai terminar o primeiro tempo. 49 minutos. 0-0 no Jacques da Luz. Lúdio Domingos está com a gente também. Wellington Oliveira. Não tem pressa, o Dida. É aquele lance para bater o tiro de meta. Bater o tiro de meta e terminar o jogo, hein? Dito e feito. Termina o primeiro tempo aqui no Jacques da Luz. 0 pro Operário, 0 pro Coxim. Edgar, fala comigo. O que você achou? Tá bom 0-0 ou o Operário merecia melhor sorte? É, o Operário teve algumas oportunidades, né? Principalmente quando o Coxim tentava sair pro jogo. O Operário começou mal, foi melhorando gradativamente, mas o Operário ainda tem um problema de criação. Na entrada da área falta o toque que acha o atacante próximo do gol, na cara do gol. O Operário precisa melhorar o setor de criação. Esse é o nosso Edgar abrilhantando a nossa transmissão nesta quarta-feira, dia 8 de março, o Dia Internacional da Mulher. Eu vejo aqui muitas mulheres aqui no Jacques da Luz. Só atualizando aqui o nosso canal do YouTube. O William está com a gente, Luiz Francisco, a Júlia, o Denner, a Cristina Bonani, a Juliana. Quem mais com a gente aqui? O Ney Rocha. Atualizando aqui, Rafael Barbosa, Maria Amorim, o Sérgio Martins. Sérgio, um abraço para você, Bica Galo. Ele mandou um superchat para a gente aqui. Sérgio, obrigado, viu, queridão? Sérgio Martins mandou um superchat aqui no nosso canal do YouTube. Rodrigo Mota. Beleza. Muito bem, vamos ao nosso intervalo, né, Rodrigo? Né, Rodrigo? Vamos ao nosso intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta com o segundo tempo e também o nosso intervalo na super transmissão do nosso canal do YouTube, youtube.com/operariotv. Garra, amor e tradição. Pra cima deles, Galo. Daqui a pouquinho nós voltamos.
Vamos renovar o ambiente, dar uma cor nova, deixar a sua casa, o escritório mais bonito. Chega de parede descascada, de cor apagada e sem graça. A R Cor Tintas tem uma infinidade de cores, texturas, grafiatos, resinas para dar aquela cara nova. Nós fabricamos a cor que desejar e também trabalhamos com outras marcas. Coral, Brasilux, Souvenir, as principais do mercado. Nós funcionamos de segunda a sexta, das 7 às 17 horas e aos sábados, das 7h30 às 11h30. Venha na R Cor Tintas, escolha a sua, Rua Terlice Maria, 1831, no Manuel Taveira. O telefone é o 3362-9563 e 999-83-4069. E bom preço em material gráfico. Do offset a livros, encadernações, banners, lonas, tudo que a sua empresa precisar. Então anota aí. Sua empresa está precisando de material gráfico de qualidade? Pou Gráfica é o nome. Atendemos pessoas físicas e jurídicas. Os melhores equipamentos para a sua impressão estão aqui. Funcionamos de segunda a sexta, das 8 às 18 horas. Serviço bem feito é aqui na Pou Gráfica. Faça o seu orçamento. Avenida Gunter Hans, 3495, aqui no Aerorancho. O telefone é o 996740523. Vaca make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Polícia Militar do Estado de Mato Grosso do Sul, agradecer a nossa brilhante Polícia Militar. Pessoal da moto foi lá retirar, obrigado aí pela moral, os motoqueiros aí, né, tiraram as motos aí do local e a Polícia Militar agradece. Vamos pro jogo. Da partida, você pode acessar o site do Operário
Você vai acompanhar todas as fotos aí, né, da partida. Beleza? As nossas gandulas aí também. Oh, parabéns, Elisandro. Parabéns às meninas aí, as gandulas do seu dia. Já ganhou um presentão aí? Já ganhou um presente? Não, mais não. Já ganhou um presente? Pipoca, é isso aí. É isso aí. Parabéns. Mais uma vez, obrigado ao torcedor italiano. Arbitragem já entrando em campo para o início do segundo tempo. É isso aí, pessoal, sou o Rodrigo Zotelli, estamos aqui no intervalo de Operário 0, Coxim 0. Edgar, o Operário teve um volume de jogo até razoável na maior parte do tempo, mas não converteu isso em chances reais de gol, né? E você destacou muito a falta de criatividade no meio de campo. O que, que o Celso pode fazer para mudar essa realidade? Teve dificuldade na criação, ele conseguiu. 1-0, tá bom? O Operário teve dificuldade na criação, né? Teve mais oportunidade quando o Coxim tentava sair para o jogo, mas eu acredito que se o Celso, de repente, começar a revezar o Sato com o Leomiro, uma hora uma no meio, outra hora outro na ponta, eu acho que pode começar a melhorar, para confundir a zaga adversária. Mas o Operário está com muita dificuldade de criar ali, dar o penúltimo passe ali, o último passe, né, na entrada da área, para deixar o atacante na cara do gol. Está difícil. A gente está vendo os melhores momentos aí, está na tela do nosso telespectador, e a gente está vendo muito chuveirinho na área, né? É muita bola alçada na área ali, procurando principalmente o Lucão. De repente, uma aproximação do Fernandinho também no Leomir e no Sato pode ajudar? Pode. Toda vez que o Fernandinho sai, que aproxima do ataque, ele tem criado boas oportunidades. Inclusive, teve uma boa oportunidade para ele abrir na esquerda para o Tony Júnior, mas ele demorou um pouquinho, tentou chutar e não deu certo. Então, acredito que o Operário tem que encostar o meio de campo lá no ataque, senão vai ter muita dificuldade. E precisa melhorar a criatividade. O nosso talismã, Johnny, marcou o gol na partida passada. Tá no banco porque está sendo poupado para o jogo da próxima quarta-feira. Seria uma alternativa também? Seria uma alternativa. O Johnny tem entrado, tem jogado bem, tem feito gols importantes, né? Eu acredito que ele entrar aí um pouquinho, né? Nem que seja aí uns 20, 30 minutos, poderá ajudar bem o Operário. É isso aí, pessoal. Vamos voltar para o segundo tempo. Está aqui. Vou entregar o microfone para o titular da parada aqui, o grande Alex Delina. Valeu, pessoal. Até mais. Muito bem, meu diretor, Endrigo, também Rodrigão, toda a nossa equipe. Você que está aí acompanhando a nossa transmissão, muito obrigado pela moral, pelo carinho. Você que participa com a gente, youtube.com/operariotv. Já estamos aí com as duas equipes em campo. Lado esquerdo do seu vídeo, o Coxim, todo de vermelho. O Galo com a camisa linda do Galo, a camisa número 2, todo de branco. E que o Operário possa colocar essa bola no chão, possa resolver a situação no segundo tempo. Tem que vencer hoje, Galo. Tem que vencer hoje. Pra cima deles, Galo. Daqui a pouquinho já mandando pra você um alô. Você que está acompanhando a nossa transmissão, um abraço aí para o Cardeal, meu querido amigo José Carlos Cardeal, desde o tempo da UCDB, essa fera. Dá um beijão na Solange, a sua esposa. Muito obrigado aí pela audiência, tá bom? Sua esposa está acompanhando a transmissão ou não? Eu acho que não, hein? Acho que não, né? Então tá bom, então. Vamos lá, vai começar o segundo tempo. 45 minutos. Pro Galo conseguir aí a vitória. Autoriza o árbitro. Mexe na bola, Operário. Alba. Levantamento na direita. Aí subiu lá o Richard, cortou. Vem de novo o Operário. Travassos. Vamos, Galo. Pra cima deles, Galo. Levantamento na área. Tony Júnior. Chegou bem o zagueirão e cortou. Tem que ganhar essa aí. Chegou bem o Márcio Luiz e cortou. Olha o Operário. Segunda bola ficou com ele. Bateu direto em cima da zaga. Ela não sobrou pro Tony Júnior. Vem o Lucão. Tá esperto o Lucão. Lucão, linha de fundo. Pode ser um bom ataque do Operário. A falta está marcada, a falta de ataque do Lucão. Caiu ali o Lucão. Chegava ali na marcação também o Ayrton. Não tivemos alteração, nem no Coxim, nem no Operário. Com um minuto. Está caído ali o jogador. O Lânio, número 2 da equipe do Coxim.
assim como no primeiro tempo. Sempre nas faltas o Coxim vai tentar segurar o jogo. O empate é um ótimo resultado para o Coxim aqui em Campo Grande, né, Edgar? Com certeza. Acho que ele veio aí para segurar o jogo, né? E para conseguir o empate, que acho que é importante para eles, rumo à classificação. Lembrando que tivemos aí um atraso de 12 minutos no primeiro tempo. O jogo estava marcado para começar às 20 horas. Começou às 20h12, devido à falta de ambulância aqui no Jacques da Luz. Automaticamente o atraso também no início do segundo tempo. Fernandinho ganhou o jogador do Coxim. Toca a bola o Coxim. Márcio Luiz firme na marcação. Tá valendo. Outra falta. A falta agora em cima ali do Brian. Fica a reclamação do Márcio Luiz. Tive a impressão de bola. O juizão parou o jogo. O juizão também, ele para muito esse jogo, hein? Início do segundo tempo. Para você ligado na nossa transmissão. Um abraço aí para todo mundo lá em Coxim também, os torcedores da equipe do Coxim, evidentemente, acompanhando a nossa transmissão. Bobeou a zaga do Operário, levantamento, segunda trave, chegou bem ali na cobertura. O jogador do Operário, Fernandinho, cortou. Bateu rápido ali a falta. Quase chegou o Coxim, tem que marcar aí, Galo. Tá 0-0, 0 para o Operário, 0 para o Coxim. Não tem pressa nenhuma, vai lá para o escanteio, o Eliakim. Muita demora para a cobrança do escanteio. Olha a demora e o Juizão não fala nada. Vem levantamento para a área. Na área o Brian. Também o Davi, o Talbert. Jogada ensaiada do Coxim. Levantamento na segunda trave. Vitor levantou de soco. Já sai bem o Vitor. Meio que se atrapalhou ali com o Alba. 120 torcedores, total 299, renda R$ 3.190. Quase 300 pessoas aqui no Jacques da Luz, informou o sistema de som do Galo, aqui do estádio. Infelizmente, a torcida do Operário hoje não veio. Tony Júnior, Felipe Chaves, vem o Operário, tá aberto na direita o Travassos, Felipe Chaves. Vem o Sato, levantamento no costado da zaga, foi inteligente o Sato. Travassos, é agora, o Operário chegando, levantamento, Tony Júnior, antes dele, chegou a zaga e cortou. Leomir, Hugo, vem o Hugo, outro levantamento, Lucão, toque de cabeça, o jogo era aqui na esquerda com o Leomir. Tá valendo. É escanteio pro Operário, tem pressa o Galo. Vem levantamento pra área. Com 3 minutos. Mais uma vez pode pintar uma jogada ensaiada. Vem o Alba para o levantamento. Os zagueiros operaram na área. Levantamento, segunda trave, o toque de cabeça. Ela saiu à esquerda do Dida. Subiu ali o Tony Júnior. Ela saiu à esquerda. Agora, Edgar, eu tenho notado desde o primeiro tempo, é lógico que a bola alta do Operário, ela é importante, ela é bem treinada durante a semana. Mas eu acho que o Operário precisa colocar essa bola no chão também. No último lance aqui, fechava o lado direito aqui o Fernandinho, o jogador do Operário preferiu cruzar a bola. Deixa eu só ver esse ataque aqui do Coxinha, daqui a pouquinho você fala. Tem que marcar aí, bobeou ali o jogador Alba. Vem de novo o Coxinha, Luiz, cortou para o meio, bom toque no meio. Aí chegou bem ali o Fernandinho. Tem que ganhar, Fernandinho. Tá valendo. Vem o Operário. Alba. Essa é a boa de sair rápido. Bom toque na direita. Tony Júnior. Aí chegou bem na marcação ali. O Talbert cortou. Luiz. Daqui a pouquinho o Edgar fala. Eliakim. Toca a bola o Coxim. Tá 0-0. Fica impaciente a torcida do Operário. Elber. Luiz. Cabe o cruzamento. Elber bateu direto em cima da zaga, a bola pegou no Felipe Chaves. É outro escanteio para o Coxim. O que você acha, Edgar? O Operário tem que trabalhar mais essa bola ou vale a pena ficar alçando bola na área? Não, isso aí é um misto, né? O Operário joga muita bola na área porque é forte na bola aérea, mas realmente também por falta de criatividade. O Operário tem que começar a trabalhar essa bola, principalmente na entrada da área que vai para sair o gol.
até por uma questão do campo. O campo está molhado, pode atrapalhar a vida do goleiro Dida do Coxim. Mais uma vez o Coxim, vem no escanteio. Tem que marcar, levantamento, subiu bem a zaga e cortou. Travassos, dava para ter dominado. Essa é para ganhar. É agora, olha o Operário, vem o Sato, tocou no meio. Tony Júnior pintou o gol, adiantou demais o Tony Júnior. Na bobeada, adiantou demais o Tony Júnior na arrancada do Sato. Quase o gol do Operário, com 5 minutos. Faltou mais tranquilidade, ela correu demais. 6 minutos do segundo tempo, 0-0. É escanteio para o Galo. Que bola boa de roubar, roubou, mas não deu sorte. E vem de novo na bola parada o Operário. Na área o Felipe e também o Márcio Luiz. Felipe Chaves e o Márcio Luiz. Jogada ensaiada, não está valendo nada. Vai voltar o escanteio. Você acompanhando com a gente a transmissão, youtube.com/OperarioTV. Já se inscreve no canal, dá um like. Levantamento na área, o toque, subiu bem a zaga e cortou. Fernandinho, sou mais você, Fernandinho, para ganhar. Vem o Fernandinho, ganhou o Fernandinho, tá valendo. Hugo, levantamento lá na direita para ninguém. Se precipitou o Hugo. Eu tô sentindo até um certo nervosismo da equipe, viu, Edgar? Com o passar do tempo, se o gol não sair, realmente vai ficar difícil e vai bater o nervosismo. Eu estava ouvindo aqui no nosso intervalo o Endrigo conversando com o Edgar, a questão das peças que o time tem no banco, o Johnny, por exemplo. Mas o Celso Rodrigues está preocupado o quê? Com o campo molhado, tem a questão do deslocamento aí para a cidade de Maceió. O Operário joga na quarta-feira, 18h30, horário de Mato Grosso do Sul contra o CRB. São peças importantes do Galo que o Celso Rodrigues está segurando para o jogo de quarta-feira. Tenta chegar o Operário mais uma vez, está 0-0. Alba, bom toque no meio, Tony Júnior bateu em cima do goleiro, voltou, olha o gol. Saiu bem o Dida. Meu Deus do céu. Mais um lance perdido pelo Tony Júnior. Aí o Dida vai cair, vai ganhar um tempo. Outra vez está caído o goleiro ali do Coxim, não foi nada. Mas o goleiro caído, a arbitragem tem que parar o jogo, né? É o normal. 7 minutos. Oi, chegando a 8 minutos. 0-0 aqui no Jacques da Luz. Aí o Dida ganha um tempo. O juizão não fala nada. E está 0-0. Empate para o Coxim é bom. Levantamento lá na esquerda. Travassos. Tony Júnior. Vem, Tony. Entra no jogo, Tony. Isso, Tony. Bom toque no meio. Alba. Tony Júnior. Vem o Operário. Travassos. Se ganhar uma boa. Ganhou o Travassos. Tony Júnior invadiu a área. Cortou para dentro. Travassos bateu cruzado. Olha o gol! Passa por todo mundo no meio da área. Quase o gol do Operário. Faltou um pezinho ali. Com o de branco. Chega mais uma vez o Operário, Edgar. Faltou, acho que o Travasso foi bem na linha de fundo, faltou ele olhar e tocar para trás. Ele tentou bater forte e não deu certo. O Operário tem 6 pontos, está na terceira colocação. Liderança do grupo é o Costa Rica com 18. Olha o Operário chegando, Lucão, daqui a pouquinho complementa a informação. Vai, Lucão, ganha essa, Lucão. Aperta a saída de bola o Galo, se mantém no ataque. O Operário tem 6 pontos na terceira colocação. Está indo a 7. E o Coxim a 6. É importante ganhar hoje e domingo que vem também. Toca a bola ao Operário. Felipe. Felipe Chaves. Limpou a jogada. Bom toque na direita. Travassos. Vai ter que recomeçar. Aí ele volta tudo com o goleiro Vitor Prada. Zagueirão Márcio Luiz. Vem o Márcio. Aberto tem o Hugo. Toca a bola o Operário, se fecha o Coxim. Tá 0-0 aqui no Jacques da Luz. Alba, vem buscar o Alba. Andrei Alba. Márcio. Levantamento no costado da zaga. Hugo, se pegar uma boa, Hugo. Aí ele tentou o toque de cabeça. Chegou bem na cobertura ali o jogador do Coxim. Tá valendo, Tony.
Aí ele limpou a jogada, levantamento, segunda trave, a bola passou, Leomir dominou, cortou para dentro, devia ter tocado pro Fernandinho, levantamento, toque, aí olha a zaga do Coxim batendo cabeça, não chega ninguém, chega ali o jogador do Coxim e limpa a jogada, bateu em cima do Lucão, aí ela saiu, é só tiro de meta para a equipe do Coxim, tá faltando aquele último toque, aquele capricho na hora de mandar pro gol. É, realmente no penúltimo toque, ali para achar o atacante na cara do gol, nós estamos pecando, tá? E o Coxim continua nas suas paradas obrigatórias. O que é uma pena, né? O Juizão não fala nada. Não fala nada. 11 minutos. Já são 11 minutos do segundo tempo. 0-0 aqui no Jacques da Luz. Goleirão Dida. Levantamento no meio. Alba ficou pedindo a marcação de uma falta. Aí ele marcou a falta do Alba em cima do jogador do Coxim. Está caindo dois jogadores do Coxim agora. Impressionante que o juizão não fala nada. Ele não toma nenhuma atitude, não fala nada. Realmente ele está deixando o Coxim fazer o que quer. Agradecendo a você, youtube.com/OperarioTV. Muito obrigado pela sua audiência. Já dá aquele like, fortalece. Muito obrigado a você que está mandando um superchat para a gente também. Aí já manda o seu nome, manda também o estado que você está acompanhando a nossa transmissão, o bairro aqui em Campo Grande. Muitas pessoas aqui no Jacques da Luz acompanhando a nossa transmissão no nosso canal do YouTube. youtube.com/OperarioTV. Muito obrigado pela moral. Você que é operariano, espalhado por todo o Brasil, vale a sua torcida, a nossa torcida na próxima quarta-feira. O Operário, num jogo difícil contra o CRB, lá no Rei Pelé. Mas fica aquele nosso sonho dourado, né, de que o Operário possa passar contra a equipe do CRB e conseguir aí a vaga para a terceira fase da Copa do Brasil. Aí vai ser sorteio, né, Edgar? Aí é sorteio, né? Dois jogos, um fora e um dentro. Aí já melhora bem, inclusive, né? Vai ajudar aí ter um reforço aí no nosso caixa. E o detalhe é que se acontecer um empate, vai para os pênaltis direto. Olha a demora para a cobrança dessa falta. Faz 3 minutos que a bola está parada. Tenta sair a equipe do Coxim. Davi. Levantamento no costado da zaga. Vai, Hugo. É sua, Hugo. Pra cima deles, Hugo. Girou ali o Brian. Vem o Hugo. Ganhou o Hugo. Na raça, Márcio Luiz. Fernandinho limpou a jogada. Aí a falta do Brian em cima do Fernandinho. E o auxiliar aqui do lado não marcou nada. Quem marcou foi o árbitro lá no meio do campo. Tem pressão Operário. Tenta sair o Galo. Felipe. Alba. Passou o Travassos, prendeu o Alba. Bom toque no meio, Sato limpou a jogada, girou para lá, para cá, perdeu. Recuperou o Sato. Tem o Hugo do lado, Sato. Passou o Tony Júnior. Pediu, recebeu o Tony Júnior. Leomir, bom toque no costado da zaga, Sato limpou o goleiro, é pênalti! E o juizão mandou seguir. Eu tive a impressão ali no replay para você. Tive a impressão do toque do goleiro Dida. Fica a reclamação aí da torcida do Operário, logicamente. Eu fico pensando o seguinte, Edgar, não tinha por que o Sato cair se ele podia arrematar para o gol. Sem ver o replay, eu acredito no pênalti. Não tinha por que ele tinha chance de chutar para o gol. Daqui a pouquinho o replay no nosso canal. A entrada ali do Fernandinho. Cuidado aí, Fernandinho. Essas entradas por trás aí é complicado. Lânio. Chegou mais uma vez o Operário. Zagueirão Davi. Tocou no meio. Davi, aperta a marcação, o Operário. Essa é a boa de roubar. Tenta sair o Coxim. Davi. Levantamento no comando. Brian. Aí subiu ali o Hugo. Caiu o Brian. Bom que ele caiu fora do campo. Já fica fora do campo. Ele caiu fora do campo. Ó, ele vai se levantando ali, é o Eliakim aí, ó. Ele rolou e caiu dentro do campo. É o Lânio que tá caído ali. Ele tava fora do campo, rolou e caiu. O juiz não fala nada, rapaz.
Deixa eu ver o nome desse árbitro aqui. Ele não fala nada. Nada, nada, nada. Ele fica passivo com a cera dos jogadores do Coxim. Os jogadores do Coxim estão fazendo a deles. Estão jogando fora de casa, o empate é bom. Não fala nada o juizão. Realmente o juiz está prejudicando muito o Operário nesse aspecto. O jogador do Coxim está fazendo o que quer com ele. Não, então detalhe, ele estava fora do campo. Ele girou o corpo e foi para dentro do campo para parar o jogo. Vai mexer o Galo. Daqui a pouquinho o Endrigo traz para a gente a alteração do Operário. Vem o Irapuã com a 21. E o Abuda com a 15. Irapuã com a 21 e o Abuda com a número 15. Sérgio Martins está com a gente. Um abraço aí pessoal da Excelsior, manutenção também, acompanhando a nossa transmissão. Lucas Colovan. Quem mais está com a gente aqui? Pessoal do Mundo Verde também. William Lopes. O Roberto Ferreira. Paulo Edson. Todo mundo acompanha. Olha quanto tempo está parado o jogo, Edgar. Olha quanto tempo está parado o jogo. E o juizão não fala nada. É um banana esse juiz. Não fala nada esse juiz. O jogador do... Olha o Miguel. O jogador do Coxinha, ele estava fora de campo, rolou para dentro de campo. E o juizão não fala nada. E vai sair correndo. Não é possível um negócio desse. O jogo está parado há quase 3 minutos. Ó, o Miguel dele, ó. Vai voltar numa boa o Lani. E o Lani tá fazendo o papel dele, tá certo ele? Travassos, cortou mais um Operário. Ó, já tá bem, tá recuperado o jogador do Coxim. Não é possível. Tenta chegar o Coxim, vai mexer o Operário. Tem que marcar aí. Aí chegou bem na marcação ali. O Márcio Luiz é escanteio pra equipe do Coxim. Eu quero ver aqui, o nosso querido Olho Vivo, ele mandou aqui o nome do juizão. Tá saindo aí o Sato, que jogou bem o primeiro tempo e o segundo tempo também, principalmente o primeiro. Entrou o Irapuã. E vem o Abuda pro jogo também. Só confirmar o nome desse juizão aí, pelo amor de Deus. O juizão é o Renan Roberto Pereira. Entrou o Abuda também. Entrou o Abuda. Saiu o Alba. O Alba que correu bastante também. Tem que marcar essa aí, Galo. Levantamento para a área. Aí subiu bem ali, a zaga e cortou. A bola está viva dentro da área. Tem que tirar aí. Tirou mais uma. Essa é a boa de roubar. Bateu direto, ela subiu demais. É só tiro de meta para o Operário. Então, só confirmando. Saiu o Alba com a número 5. Entrou o Abuda com a 15. Saiu o Sato, que fez uma grande partida nesta noite. Entrou o Irapuã. Gostou das alterações, Edgar? Eu acredito que com as alterações vai melhorar o poder de ataque do Operário. Ele deve ter puxado, puxou o Leomir para o meio e coloca o Irapuã lá na ponta direita. Uma grande partida do Sato, né? Fez uma boa partida. Levantamento no costado da zaga, está impedido o Lucão. Marcado lá o impedimento. Tem pressa agora a equipe do Coxim. Tá 0-0 aqui no Jacques da Luz. Chega bem o Hugo. Boa, Hugo. Lucão. Aí tocou mal o Lucão. Vai, Hugo. Pra ganhar essa, Hugo. Leomir. Jogou pra cima da marcação do Lânio. Tem que apertar aí. Tem que ganhar essa aí. Lançamento na direita. Agora tem que marcar. Ayrton. Tocou no meio. Toca a bola o Coxim. Ayrton. Luiz, bom toque na esquerda, tem espaço o ataque do Coxim, vem o Coxim chegando, cortou para dentro, cabe o tiro, bateu, fraquinho, ela ficou fácil pro Vitor. Tá marcando muito longe o Operário, tem que ficar mais atento aí. 0-0, Operário precisa da vitória, já para encaminhar a classificação para a segunda fase, para as quartas de final do estadual. Irapuã, vai Irapuã, pra cima deles. Olha o Operário chegando, Irapuã! Tá valendo. Aí chegou ali na recuperação ali o Elber. Também não achei que foi falta esse lance, não. Tem que ganhar essa aí, vai Fernandinho. Ele e o Elber.
Aliás, quem está chegando ali é o Richard. Tenta sair a equipe do Coxim. Tem que marcar aí. Eliakim. Girou, tocou na esquerda. Elber. Vem a marcação do Leomir. Aí tocou para o Jean. Toca a bola o Coxim. Coloca no chão. Eliakim. A arbitragem está marcando ali a falta. A falta do Travassos em cima do Eliakim. ...21 minutos, 0 a 0... tempo corre, 0 a 0... aqui no Jacques da Luz. O Operário joga hoje contra a equipe do Coxim, precisa da vitória. No próximo domingo, 15 horas... teremos aí o Galo contra a Serc. A Serc já está classificada, está com 13 pontos na segunda colocação do Grupo A. É, e o Operário tem que ganhar hoje, tem que ganhar da Serc, né? E precisa ganhar a última partida contra o nosso rival Comercial para ser o vice-líder da chave. Tenta sair o Coxim. Davi. Recebeu o Davi. Aí voltou pro goleiro Dida. Essa é a boa de roubar. Vai, Lucão. Pra cima do Dida, Lucão. Tocou no meio. Bobeou. Isso. Essa é a boa de ganhar. Lucão girou. Cabe o tiro. Lucão bateu em cima da zaga. Que pena. Isso aí. Adianta a marcação. Aí tentou o Richard uma jogada. Outra falta. Tentou fazer uma graça ali o Richard. É falta para a equipe do Coxim. Está faltando aquela tranquilidade no último arremate. Está 0 a 0 aqui no Jacques da Luz. Um abraço aí para o Hemógenes, que trabalha comigo lá na Rádio Difusora Pantanal. Essa é boa de roubar. Ó, rapaz, baixou agora o time do Fernando Diniz aí na equipe do Coxim, saindo jogando ali na entrada da área. Haja coração, tem que marcar aí. Luiz, vem o Coxim de novo. Luiz, invadiu a área. Luiz, tocou no meio. Olha o Coxim chegando, a batida em cima da zaga. Chegou bem ali o Abudo e cortou. Tava vendo no intervalo alguns campeonatos. O Campeonato Carioca tem um jogo importante hoje, o Fla-Flu. O Flamengo tá vencendo o Fluminense 1-0. Agora o Botafogo que faz, hein? Tá perdendo pro Boa Vista, 1-0. 1-1, empatou, acabou de empatar. 1-1. Fernandinho, vai Fernandinho, bom toque na esquerda, Hugo, acerta uma, Hugo, passou, o Tony está impedido, Tony Júnior, já não é possível, está impedido, daqui eu vi que estava impedido, era para segurar ou soltar mais rápido, Hugo, está faltando um pouquinho de concentração, atenção da equipe do Galo, vamos Galo, para cima deles, tem que ganhar hoje, Lênio, Davi, goleirão Dida, aperta aí Lucão, aperta aí, sai lá na esquerda, Richard. Chegou o Leomir, lançamento no costado da zaga. Tá mais pro Felipe Luiz. Aí chegou o Felipe Luiz na bola de segurança, mandou pela lateral. 0 a 0, 23 minutos. É o segundo tempo. Você acompanha a nossa transmissão, youtube.com/operariotv. Muito obrigado pela sua audiência. Nosso querido Hemógenes Rosa, que é o eletricista lá da Rádio Difusora, acompanha a nossa transmissão. Um abraço, irmão. Obrigado pela moral, pela audiência aí. Cortou mais uma, Hugo. Em lateral para a equipe do Coxim. Aí o Lânio, o ator Lânio. Ator canastrão, né? O árbitro que é um banana. Davi. Recomeça o Davi. Talbert. Lançamento lá no meio. Tá sozinho o jogador do Coxim. Tem que chegar aí, o Abuda. Tocou mal. Ele tentava o toque lá na esquerda pro Eliakim. A bola saiu pela lateral. O Operário está dando uns espaços aí, Edgar. Principalmente no meio campo ali. Que pode ser perigoso. Veio ele aqui. Daqui a pouquinho o Edgar fala. Olha o Coxim chegando. Vai marcar outra falta. E cartão amarelo para o Abuda. Eu não achei falta e nem para cartão. É, para o tipo de jogo que ele está apitando, isso aí não foi falta e nem cartão. É, realmente você falou e é verdade. O Operário começou a dar espaço, né, no meio de campo. Afrouxou a marcação. Com a saída do Alba, parece que o time ficou meio perdido no meio de campo, que era a pessoa responsável por dar o primeiro toque no meio de campo, e o Operário tem que resolver esse problema aí. Tem uma bola parada, a equipe do Coxim, tá ali na bola o Elber, dentro da impressa. É uma falta que, devido ao gramado, se bater direto, é perigosa para o goleiro Vitor Prada, que é um bom goleiro. É importante, uma peça importante no elenco do Operário. Toda a atenção do Vitor.
Tá ali na bola também o Jean. Autorizado. Vem o levantamento. Segura a trave. Sai bem, Vitor. Ele é seguro. Sai o Vitor Prada. Já levantou pro Tony Júnior. Vamos lá, Tony. Olha o Tony. Passou o Irapuã. Lá na entrada da área. Tocou mal, Tony Júnior. Toca mal, Tony Júnior. Tá cansado também o Tony Júnior. Fechava o Irapuã. Lá na segunda trave. Lucão. Incansável, Lucão. Tenta sair a equipe do Coxim. Vem mais duas alterações do Operário. Irapuã. Apertou ali o Richard. Caiu mais uma vez. Lucão. Vai, Lucão. Pra cima deles, Lucão. Outra falta. E essa vai levar falta. Vai levar perigo essa falta, melhor dizendo. Vai mexer o Operário mais duas vezes. O número 18 aí na tela pra você. É o jogador. O Adriano. Daqui a pouquinho vai ter alteração. E o número 22 é o Kaique. Deve sair o Tony Júnior, né? Imagina o Edgar. Deve sair o Tony Júnior, né? É, ou o Lucão, né? É, tá cansado. O Kaique, né? É, o Lucão ainda tá trombando, tá correndo ali na frente. Tá cansado o Lucão também. Número 18 pra você. É o Adriano. 18 é o Adriano e o 22 é o Kaique. Vem levantamento para a área. Autorizado. Levantamento muito forte. Segunda trava. Olha o gol! Está impedido. Não, e o Tony Júnior tentou dar de peito ainda. Pelo amor de Deus, hein? Estava impedido, mas vamos supor que não tivesse impedido. Deu pênalti. Ele deu pênalti. Pênalti para o Operário. Pênalti para o Galo. Olha, eu confesso pra você que eu não entendi o lance, viu? Sinceramente, você entendeu o lance, Edgar? Eu não entendi. Eu já ia reclamar que ele tinha dado impedimento. Oi, Drigo. E eu não olha o lance percebi. De novo, olha o lance de novo. Ah, ali no meio. Foi pênalti ali no meio. Você conferiu no replay agora? Pênalti ali no meio. Em cima, me parece, ali do Márcio. Ou do Márcio ou do Felipe. Pênalti pro Operário. Pênalti em cima do zagueirão Felipe. Vem para a cobrança o Tony Júnior. Dá uma segurada na substituição. O Celso Rodrigues, confusão ali no meio. No lance, eu vi o Tony Júnior tocando de peito, tentando fazer o gol. A confusão ali, o Irapuã. Confusão também ali. Fica tirando do meio ali o Irapuã. O quarto árbitro entra ali no meio também. Chega o juizão. Edgar, eu te confesso outra coisa. Eu, se eu fosse árbitro ou auxiliar, alguma coisa assim, eu não iria lá no meio, não, para apartar o jogador, não. Eu ficaria só olhando. Só olhando e anotando. Só anotando a placa. É, uma hora vai parar. Não, aí eu mando embora, eu dou cartão amarelo, enfim, eu expulso. E o jogador do Coxim foi fazer um buraco lá na marca do pênalti. É, o que é normal, né? O que é normal o jogador fazer isso. Tá ali o Tony Júnior. Xerifão da equipe do Coxim chegou ali. O Luiz está dando nome de xerifão. O nosso Márcio já chegou ali, o Lucão também. Tony Júnior, você contra o Dida. Sou mais você. Com quase 30 minutos. Vem o Tony Júnior. Ele e o Dida. É um gol que pode ser importante para o Operário na caminhada rumo às quartas de final do Campeonato Sul-Mato-Grossense 2023. O Operário tem só 6 pontos, pode ir a 9. Vem o Tony Júnior, ele contra o Dida. Tony Júnior, sou mais você, Tony. Autorizado. Vem o Tony, se concentra o Tony. Ele contra o Dida, pé direito, Tony partiu, bateu pra fora! Não é possível! Ele bateu um tiro de meta, o Edgar. É, realmente bateu muito mal, deu um chute, passou por cima da trave. Realmente colocou muita força, mas pouca pontaria. Meu Deus do céu, tem dia, olha, tem dia que é noite, viu? Vou te falar uma coisa, é a falta mais dura do Irapuã. Vai levar cartão Irapuã. Meu Deus do céu, rapaz. Que pênalti é esse? Lembrei, sabe de quem que eu lembrei agora, Edgar? Do Silvio Luiz. Lembra do Silvio Luiz ou não?
Bandeirantes, o canal da Copa. Não, você tá ele bateu um tiro de meta, não é possível. Começa a ficar impaciente a torcida do Operário. Não encontra o gol. O Celso Rodrigues ia colocar, ia fazer duas alterações, desistiu. 0 a 0. Você acompanha a nossa transmissão, muito obrigado pela moral. Você, youtube.com/operariotv. Irapuã, vem o Galo de novo, Irapuã, cortou pro meio, bate pro gol, Irapuã, bate pro gol, bateu! Na trave! Carimbou o travessão do goleiro Dida, que ficou parado, ia ser um golaço do Irapuã. Fernandinho, levantamento, travaços no peito, aí chegou ali o Leomir, é o Leomir, não é o travaços não. Aperta o Operário, tenta sair, Lânio, essa é a boa de roubar, hein? Vai Tony, levantamento na esquerda, tem que marcar aí. Aí deu sorte ali o Irapuã, porque ela saiu pela linha lateral. E o Irapuã ali não ia pegar nunca o jogador do Coxim. Não é um jogador de marcação. Vitor. Saiu na direita, travar, saiu mal. Luiz. Olha o Coxim chegando, Luiz. Voltou com o Richard. Virou tudo aqui na direita. Esse é o Lânio, dominou o Lânio. Vem o Lucão na marcação, incansável Lucão. Lânio, limpou a jogada. Lucão, isso Lucão, na recuperação. Vai Tony, acerta uma Tony. Vem o Tony Júnior, contra-ataque do Operário. Tony invadiu a área, é tocar no meio. Demorou, girou, pintou o gol do Galo. Tony agora só fazer, bateu! Se redimindo do pênalti perdido, numa grande jogada, não sei de onde ele tirou o fôlego. Limpou, bateu na saída do goleirão Dida, mais uma vez no replay para você. Fechava ali no meio, bateu bonito o canto esquerdo do Dida. Um pro Operário, zero pro Coxim, Edgar. Realmente numa puxada de contra-ataque, né? O Lucão ganhou a bola. Tocou pro Tony Júnior e ele foi embora, fez uma bela jogada, se livrou de três marcadores e conseguiu fazer um golaço. Se redimiu do pênalti perdido. E cartão amarelo pro Tony, porque tirou a camisa. Rapaz do céu. Ainda bem, né, Tony Júnior? É um jogador importante pro elenco do Operário. É importante que ele faça esse gol para restabelecer a moral. Perder um pênalti, um jogo difícil dele, uma grama pesada, um campo pesado, é... Ainda bem que ele fez esse gol, Edgar. Realmente, eu acho que deu uma... Melhorou o astral dele, que não ia ficar ruim com o pênalti perdido. E é o melhor atacante que o Operário tem, né? Nós temos que manter a moral dele elevada. Juntamente com o Johnny. Só confirmando aqui o Endrigo. Tá entrando o Adriano com a 18. E tá saindo. Vai sair o Tony Júnior. Tá saindo o Travassos. Com a 2, entrando o Adriano com a 18. E vai sair o Tony Júnior para ser aplaudido pela galera, mas está segurando ali. Quem vai sair é o Leomir. Quem vai sair é o Leomir. O Leomir pediu para sair. O Leomir pediu para sair. Então vai ficar o Tony Júnior. Jogou bem o Leomir hoje também, né, Edgar? Jogou muita bola, se recuperou bem, né? Não vinha fazendo uma boa temporada. E hoje jogou fora de posição, mas fez uma grande partida. O quarto árbitro ali colocou o número 10. É o 7 que está saindo, é o Leomir. O Sato já saiu já, viu, juizão? E o Adriano aí de segundo volante, ele é um segundo volante que chega muito na área. Eu acredito que vai melhorar o poder de ataque do Operário. Bom, espero que o Coxim venha para o jogo agora, né? Porque aí dá para o Operário matar no contra-ataque. Está 1-0, gol do Tony Júnior. Depois de ter perdido um gol, um pênalti, fez o mais difícil, uma grande jogada e bateu na saída do Dida. 1-0 para o Galo. Vitória importante do Operário, que vai para 9 pontos. E sem querer está ajudando o comercial, né? Sem querer está ajudando o comercial. Sem querer querendo, está ajudando o comercial, né? É lógico que existe a rivalidade, mas eu, sinceramente, eu torço muito para que o comercial não caia, viu, meu caro Edgar? Vou te explicar por quê.
né? Existe a questão da tradição, da história, do comerário, né? Eu acho muito, muito complicado, muito triste você de repente ter um ano aí sem um comerário, por exemplo, que é um grande clássico, o maior clássico do futebol sul-mato-grossense. Ah, esse aí é o Lânio, provocando o torcedor do Operário. É o Lânio. Tirando a caneta que ele deu agora há pouco aí no Lucão, inclusive foi a bola que o Lucão recuperou, não fez mais nada. Olha o Operário, lançamento, Tony Júnior pintou o gol, Tony Júnior está impedido. Que pena. Você vê como um gol faz a diferença. O Tony, não sei de onde que ele tirou a energia, que já está no jogo de novo. Melhorou bem no jogo e foi a bola roubada pelo Adriano e se... Por um detalhe, ele acabou estando impedido. Tenta sair a equipe do Coxim. No meio de dois aí. Vem, Tony. Aí, Tony. Ganhou. Pra marcar, pra matar o jogo. Tony bateu. Eu falei há 5 minutos atrás, mais ou menos, essa zaga do Coxim não é treinada pelo Fernando Diniz. Dá bobeada! Tony Júnior recuperou, bateu na saída do Dida! 2 pro Operário, 0 pro Coxim, Edgar! É, realmente a defesa, a zaga do Coxim, né, tá doidinho para entregar. E numa saída de bola acabou entregando, o Tony Júnior roubou a bola e fez o outro golaço. 2-0 pro Galo, pra cima deles, Galo. Márcio, Abuda, Fernandinho, vem o Abuda. 2-0 pro Operário, tem que marcar aí. Levantamento no costado da zaga, tá pro goleirão, vem Vitor. Aí chegou ali, o Felipe cortou. É escanteio pra equipe do Coxim, 2-0, e que noite do Tony Júnior, hein? Do inferno ao céu, o Tony Júnior, ainda bem, viu? Ainda bem. É um jogador importante pro Operário, né, Edgar? Muito importante, é o melhor atacante que o Operário tem, e se recuperou bem aí do pênalti perdido. Aí é só tiro de meta pro Operário. Bateu mal ali o escanteio, o jogador do Coxim. Jogo chegando a quase 40 minutos. Não tem pressa agora o Vitor Prada. E tá certo ele. Coxim catimbou o jogo o tempo todo. Desde o primeiro minuto do jogo, o Coxim tá catimbando. Vem o goleirão Vitor. 2-0 pro Galo, 2 do Tony Júnior. Levantamento pro Lucão. Pra ganhar, Lucão, toque de cabeça. O incansável Lucão. Abuda, no peito, no chão. Fernandinho, bom toque no meio, Adriano, vem o Adriano, boa bola pro Irapuã, vai Irapuã, você, Irapuã, linha de fundo, olha o Galo chegando, dava para levar a marcação, ganhou o escanteio, é escanteio pro Operário, 2-0 pro Galo, vence o Operário, vai para 9 pontos na tabela de classificação. É escanteio. Escanteio pro Galo. Cabe mais um, hein? Pra fechar a tampa. 2-0. Vem o levantamento. Levantamento, toque de cabeça. A bola sobrou, girou. Felipe! Bateu, ela subiu demais. Girou bonito o Felipe. Zagueirão artilheiro Felipe Chaves. Quase faz um golaço, Edgar. Grande jogada dele. Pegou, virou e bateu. Infelizmente, a bola subiu um pouco. Tenta sair o Coxim, tá 2-0 pro Galo. Jean. Marca de longe o Operário, tem que marcar mais de perto aí. Toca a bola a equipe do Coxim. Vem buscar o Richard. Ganhou mais uma. Tony Júnior. Tony Júnior invadiu a área. Tony Júnior, boa bola. Levou demais. Aí voltou. Olha o Galo chegando, pode ser o terceiro gol. Limpou pra dentro, bate, bateu direto em cima da zaga. Abuda. Vem o Abuda. Voltou aqui na direita. Fernandinho, cabe o cruzamento. Passou o Irapuã. Fernandinho por baixo, cruzamento. Subiu o Adriano.
Aí está caído ali o jogador da equipe do Coxim, o Richard. E vai mexer mais uma vez a equipe do Coxim. Vai sair ele, vai sair o Richard. Agora eu imagino que seja cãibras mesmo, né? Não está fazendo cera, né, Edgar? Ou esqueceu, né, que está perdendo, mas realmente acho que é cãibra agora. Mas agora ele saiu rapidinho. Saiu rapidinho. Está entrando o número 17, daqui a pouquinho a gente confirma o número 17 da equipe do Coxim. O Operário vai conseguindo uma grande vitória nesta noite de quarta-feira. Aqui no Jax da Luz, já agradecendo a sua audiência, você acompanhando a gente, youtube.com/operariotv. Muito obrigado aí pelos superchats, muito obrigado também você que está compartilhando a nossa live. Muito obrigado pelo carinho, tem que marcar aí, vai mexer mais uma vez o galo. Vai, Kaique, para ganhar, Kaique, você, Kaique. Bola saiu do Operário, vai, Kaique, bate o lateral, Kaique. Aí vai mexer o Operário, vai sair agora. Lucão. O Lucão com a 19. O incansável Lucão. Lucão, sai aqui pra galera aplaudir você, Lucão, que você fez uma grande partida. Tá saindo o Lucão com a 19. E entrando no número 17. Eu acho que na placa ele não deve ter 19, né? Imagino eu, né? Ele já errou uma, né? Ah, tem! Aí! E a galera, logicamente, não deixa passar nada, né? Não a deixa galera, passar nada. A galera joga o erro, né? Jogou bem, Lucão. Parabéns, viu? O Guilherme é uma estreia da equipe do Operário. Chegou agora. Entrou o Guilherme no lugar do Lucão. Esse é o Guilherme. Vem o Guilherme. Cortou pra dentro. Bate pro gol, Guilherme. Bateu! Ela saiu à esquerda do goleiro Dida. O Indrigo, esse Guilherme, ele tava no Cuiabá. É isso? Jogador do Cuiabá ou não? É lá do Rio Grande do Sul, ele? Não, né? Então estou confundindo ele, achei que ele fosse lá do Rio Grande do Sul, o Guilherme Pato, mas não é não. Kaique invadiu a área, Kaique pintou o gol do Galo, bateu! Pra fora! Olha, não saiu, voltou, Kaique, olha o gol! Gol! Gol do Operário! Kaique! Kaique! Virou goleada! No primeiro momento eu pensei que a bola saiu, ela pegou na trave e voltou o Kaique e mandou pro fundo do gol do goleiro Dida. Kaique, Kaique, 3 pro Operário, 0 pro Coxim. Pra fechar a tampa, viu, Edgar? É, com certeza, mais uma jogada errada da saída de bola do Coxim. O Kaique tomou a bola, lutou e conseguiu, chutou o goleiro defendendo, conseguiu pegar o rebote e marcar. Um golaço. 3-0. Demorou para sair nos gols, mas quando saiu, já era. Vitória importante do Operário, 3-0. 2 do Tony Júnior e 1 do Kaique que entrou no segundo tempo. Tem que marcar aí. Tenta chegar o Coxim. Aí recupera mais uma. Kaique, Irapuã, não conseguiu. Aí vem ali o Pato que entrou agora. Guilherme Pato. Levantamento no costado da zaga, tem que ganhar, boa, Fernandinho. Fernandinho está de lateral, lá na direita. Abuda. Vem de novo, Irapuã. Bom toque, está impedido. O jogo, o toque, a bola era aqui no Abuda. Eu falei agora há pouco que é Guilherme Pato. Me desculpa, é Guilherme Paro. Guilherme Paro é o jogador. Por isso que eu confundi ele com o Guilherme Pato, jogador que passou lá para o Mato Grosso, jogador do Rio Grande do Sul. Guilherme Paro, para você que está acompanhando a nossa transmissão, é a estreia do Guilherme Paro pela equipe do Operário. Vai mexer de novo o Coxim. Vai sair o número 5, o Jean. Levantamento na área. Márcio Luiz, o gigante, cortou mais uma. Hugo. Tenta sair a equipe do Operário, recupera o Coxim. Tá 3-0, 3-0 pro Galo. Aí o zagueirão, virou tudo lá na esquerda pro Richard. Aliás, o Richard não, o Talbert. Luiz, toca a bola o Coxim, outra falta. Caiu, ele marca a falta e vai mexer
de novo a equipe do Coxim. Está saindo aí o jogador Elber com a 8. Vai mexer o Coxim. O time do Coxim chegou meio que em cima da hora aqui no Jacques da Luz. Tivemos acesso aí na escalação do Coxim em cima da hora. Reta final do segundo tempo, 3 a 0 para o Galo. Está caído ali o jogador do Coxim. Deve ser cãibra. Campo muito pesado, né, Edgar? Muito pesado, tá liso, né? E é, o terreno é fofo, né? A grama tá um pouco alta e nesse final de jogo aí acaba os atletas sentindo muita cãibra. Já agradecendo a você, obrigado pela sua companhia, você operariano em todo o Brasil, em todo o planeta, acompanhando a gente pelo YouTube, youtube.com/operariotv. O nosso Zé Carlos Cardiel acompanhando a nossa transmissão. São Paulino torcendo para o nosso operário. Ele é operariano também. Eu falei, você é São Paulino que torce para o operário? Ele falou, não, é o contrário, sou operariano que torce para o São Paulo. É isso aí. Levantamento na segunda trave. Tem que marcar aí. Márcio cortou mais uma. Vai, Hugo, corre. Evitou a saída do Hugo. Levantamento. Ela vai ficar tranquila aqui. Saiu pela lateral. Lateral para a equipe do Coxim. 3 a 0. Fluminense virou. Virou para cima do Flamengo. 2 a 1. Que faz, hein, Vitor Pereira? Tá louco? Que draga. 2 a 1 para o Fluminense de virada em cima da equipe do Flamengo. E aqui 3 a 0 para o Galo. Davi. Vem de novo a equipe do Coxim. Tenta sair. Finalzinho do segundo tempo. 3 a 0 para o Galo. Toca a bola a equipe do Coxim. Se fecha o operário. Vem o Coxim, linha de fundo. Aí chegou ali o Fernandinho, que é outro incansável também. O travaço saiu, ele está fazendo a lateral direita ali. Tocou mal o Irapuã. Aí o tiro direto, ela saiu à esquerda do goleiro Vitor Prada. Bobeou ali o Irapuã. Aliás, o Irapuã não era nem para estar ali, né? Ele para marcação, para fazer essa jogada, essa ligação, ele era para receber essa bola aqui na frente. É, tá 3 a 0 para o Galo, Edgar. Tem que jogar um pouco mais avançado, né? Realmente, o Operário fez um bom jogo, teve um pouco de dificuldade na criação, mas acabou fazendo os gols necessários, que era importante a vitória. Adriano, Fernandinho, cabe mais um, viu, Galo? Bica, Galo, para cima deles. Tá 3 a 0. A Buda, tocou a Buda de primeira. Guilherme Paro. Vem o Operário. Vem o Galo. Linha de fundo. Olha o Operário chegando. Prende a bola no ataque. É isso aí. Aí o Abuda tentou o toque. É lateral para o Operário. Se mantém no ataque o Galo. Está 3 a 0. Vitória importante. Conseguindo aí a terceira colocação do campeonato. E foi o que o Edgar falou. Próximo domingo tem a SERC. Tem que vencer. Joga em casa. E já cola lá em cima. Na tabela, correndo atrás aí da segunda colocação no Grupo A, que hoje é da SERC com 13 pontos. Domingo que vem a obrigação é vencer também, né, Edgar? Com certeza, tem que fazer o resultado. Irapuã, vem o Irapuã no peito, no chão, dominou. Ganhou tempo, Irapuã. Aí tentou o cruzamento, ela bateu em cima do zagueirão ali. Da equipe do Coxim. Segundo a arbitragem, último toque do jogador do Operário, Fernandinho. É lateral para o Coxim. Tenta sair o Coxim. Tá 3 a 0. São os últimos minutos aí do segundo tempo. A gente fica na expectativa aqui de quantos minutos o juizão vai dar. O que você acredita, Edgar? Uns 6? 5, 6? 6, 7 minutos. 6, 7 minutos, né? Talvez até ele dê menos, o que é errado, pelo placar, né? Com certeza. Tenta sair a equipe do Coxim. Terminou? Terminou!
sem acréscimo nenhum. Termina o jogo aqui no Jacques da Essa. Olha, vou te falar, essa arbitragem é uma piada, viu? É uma piada. Mas o mais importante é que o Galo venceu. 3 para o Operário, 0 para o Coxim. Edgar, uma vitória complicada. Tem alguns jogos que a gente dá 10 bolas na trave, várias oportunidades desperdiçadas. Eu estava com essa impressão hoje, viu? O Operário mandou no jogo, chegou meio afoito no ataque, perdemos um pênalti. Mas no final deu certo, 3-0 para o Galo. É, deu certo. É, quando o time vem jogar para empatar, cada gol que você perde, o time vai crescendo e o seu moral vai baixando. Mas o Operário acabou no final fazendo os gols necessários, que foi importante para a vitória. E o resultado acabou sendo de suma importância, né? Vale muito mais que o jogar bem ou jogar mal. O resultado era de suma importância. E saiu o resultado. E aí o Operário vai buscar aí a segunda posição no grupo. Muito bem, esse é o nosso Edgar que abrilhantou o nosso jogo. O nosso jogo, vamos ver os gols aí. O Endrigo está mostrando o primeiro gol do Galo, um golaço do Tony Júnior. Tinha acabado de perder um pênalti, abriu o marcador. No segundo também estava ligado o Tony. Invadiu a área e bateu na saída do Dida. 2-0 para o Galo. E no terceiro gol... Eu até me compliquei aqui na narração, achei que a bola tinha saído, né? E na volta, o arremate 3-0 para o Operário. Deixa eu só dar uma moral aqui, Indrigo, antes da gente, a gente falar aqui, se despedir do público. O pessoal, a Júlia está com a gente, o Ender, o Daverson, Juscelia, o Enzo, quem mais está com a gente aqui? O Roberto, um abraço para o Roberto, a Juliana... O Diogo Oliveira, o Cardial, o Daniel Melo. Muito obrigado aí pela audiência de todos. E parabéns, Operário, pela vitória. Tem que jogar mais, viu? Tem que jogar mais, principalmente na quarta-feira. Quarta-feira o Galo tem um compromisso importante lá em Alagoas. Olha, marca na sua agenda aí, ó. 18h30, horário de Mato Grosso do Sul. O Operário joga contra o CRB. E vale a pena a sua torcida. E o jogo vai ser transmitido pelo Premier, é isso, Edgar? Sport TV, vai ser direto no Sport TV. Então tá bom. Olha, o CRB é favorito para quarta-feira. Mas o Galo também tem tradição. E que esses jogadores possam se desdobrar e conseguir uma classificação para a terceira fase da Copa do Brasil. É importante porque o Operário está contratando. Está fazendo caixa e passando aí para a terceira fase. Aí o Operário já coloca uma boa grana em conta e dá para a diretoria trabalhar com mais tranquilidade, pagar em dia os jogadores e conseguir contratar, porque o foco é o quê? O foco é a Série D do Campeonato Brasileiro. Edgar, mais uma vez, muito obrigado, foi uma honra e volto sempre aqui à nossa transmissão, tá bom, meu caro? Quando o Souza vier, venha você também, tiver um tempinho, venha você também, vai ser uma honra ter você com a gente, com o Souza aqui, beleza? Beleza, Delina. Foi um prazer estar aqui com você, foi um prazer estar aqui na transmissão da TV Operário, né? E acredito que conseguimos transmitir alguma coisa e voltarei, tá? Assim que puder eu voltarei, eu e o Souza aí. Um abraço. Maravilha, um abraço. Obrigado, Edgar. Endrigo, Rodrigo, a nossa dupla dinâmica. Mais uma vez, obrigado. Obrigado você que acompanha a nossa transmissão pelo canal do YouTube. É o que a gente pede, né? Dá aquela moralzinha. Já dá o like, comece... Aí se inscreva no canal, agradecer. Hoje tivemos muitos superchats também no nosso canal. Muito obrigado pelo carinho de todos, valeu. É a vitória do Galo, uma vitória suada nesta noite de muita chuva. É que choveu o dia inteiro, mas uma vitória suada, se é que você me entende, do Galo em cima do Coxim. No final deu tudo certo e virou goleada. 3 pro Operário, 0 pro Coxim. Olha, próximo domingão, 15 horas, estaremos ao vivo a partir das 12h30, já trazendo as emoções de mais uma partida do Operário no Campeonato Sul-Mato-Grossense. Pra cima deles, Galo, que vem a SERC, a vice-líder do Grupo A, mas o Operário joga em casa e tem obrigação de vencer, beleza? Próximo domingão, 15 horas, então, tem para você mais uma partida do Campeonato Estadual Sul-Mato-Grossense, com a cobertura especial aqui do nosso canal do YouTube, youtube.com/operariotv. Garra, amor e tradição. Pra cima deles, Galo! Boa noite a todos, obrigado pela audiência. Até mais, até a próxima. Valeu!
Vamos renovar o ambiente, dar uma cor nova, deixar a sua casa, o escritório mais bonito. Chega de parede descascada, de cor apagada e sem graça. A R Cor Tintas tem uma infinidade de cores, texturas, grafiatos, resinas para dar aquela cara nova. Nós fabricamos a cor que desejar e também trabalhamos com outras marcas. Coral, Brasilux, Souvenir, as principais do mercado. Nós funcionamos de segunda a sexta, das 7 às 17 horas e aos sábados, das 7h30 às 11h30. Venha na R Cor Tintas, escolha a sua. Rua Terlice Maria, 1831, no Manuel Taveira. O telefone é o 3362-9563 e 999-83-4069. E bom preço em material gráfico. Do offset a livros, encadernações, banners, lonas, tudo que a sua empresa precisar. Então anota aí. Sua empresa está precisando de material gráfico de qualidade? Pou Gráfica é o nome. Atendemos pessoas físicas e jurídicas. Os melhores equipamentos para a sua impressão estão aqui. Funcionamos de segunda a sexta, das 8 às 18 horas. Serviço bem feito é aqui na Pou Gráfica. Faça o seu orçamento. Avenida Gunter Hans, 3495, aqui no Aerorancho. O telefone é o 996740523. Vaca make a better man. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find.